There are thunderstorms in the area. Light rain, it says, currently falling on this Chang International Circuit over the last hour or so here in Buriram. So tough to predict, so tough to call who's going to prevail here in Thailand. The start will be delayed. This is going to be all about who can understand quickest the track conditions, the grip levels. The safety car begins to pull away. Wet conditions for the start of this Thailand Grand Prix. Whose destination is the top step of the podium here in Buriram? We're underway in MotoGP. Miguel Oliveira, no great surprise, the KTM man into his stride. The reign winner in Mandalika at the start of the season. Oliveira now the fastest man, the 1:45.67. The Portuguese man menacing in fifth. Yeah, no surprise to see him competitive. Here comes Oliveira, his charge continues. He's just got great speed, great confidence, great feeling already in the early part of this wet Buriram Grand Prix. So Oliveira now picks off Jorge Martin, the KTM man, up into fourth place. At the moment, Oliveira, the only non-Ducati inside the top six. Miguel Oliveira, this is no shock at all, is it? This was the kind of performance we expected from the Portuguese man after his brilliance in Mandalika. The Rainmaster back on song here in Buriram. Oh, Oliveira, that was got so much more grip than Marco Bezzecchi was able to turn it tight and barge his way up the inside of Bezzecchi. Closing up hand over fist on Miller in that fourth sector is Miguel Oliveira. And this time he's going for it. This time he has hooked the inside line. There's nothing that Miller can do. Miller tried to leave his braking as late as he possibly could. They were side by side. It was a game of dare on the brakes, wasn't it? It was won by Miguel Oliveira. Now then, what can Jack Miller do in retaliation? Miguel Oliveira then hits the front for the first time in this Grand Prix. On lap number 15, Oliveira leads from Jack Miller. At the moment, all the thunder being brought by Miguel Oliveira at the front of this Grand Prix. It's been another wet weather masterclass. Miguel Oliveira loves life in Southeast Asia. He was the race winner in Mandalika at the start of this season. Into the final corner they go. It's another rain masterclass from Miguel Oliveira. He takes the victory here in that delayed Thai Grand Prix. Every time we get a chance to ride on the wets, I'm always super fast, and for sure this race, when it started raining, I had flashbacks of Indonesia, kind of. Late than we expected, but better late than never. The green flag waves at the back of the grid. We're about to get underway here. The Grand Prix of Indonesia delayed on the lights. The red light comes on, and we are underway here. MotoGP action, storming start from Miguel Oliveira. Brilliant launch there from the third rope. He started seventh and immediately slots himself in to second place behind Fabio Quartararo. Miguel Oliveira powers his way out of the final corner and eases past Fabio Quartararo. Here comes Jack Miller then up the inside of Miguel Oliveira into turn 10. Here comes Oliveira. That's the battle for the race lead, and it's now in the advantage of the Portuguese man. Miguel Oliveira snaps up the inside of Jack Miller coming into turn 12. Miguel Oliveira continuing to lap in the mid-139s. He's setting a decent rhythm out front. Here he is, clear visor as we see the concentration from the Portuguese. It's been a perfect Grand Prix so far for Miguel Oliveira. He has not put a foot wrong. Miguel is the man in Mandalika, a famous win here for KTM in our first Indonesian Grand Prix in a quarter of a century. There's joy and jubilation down at KTM. What a race by Miguel Oliveira. His crew chief there, Paul Trevathan, he's buzzing. Absolutely brilliant performance. That was a brilliant ride by Miguel Oliveira. Miguel Oliveira, though, as he did so brilliantly in Mandalika in the rain conditions. I'll take a win in any condition. Awesome job, Miguel. The Portuguese star was once again the Rainmaster here in Buriram. Estamos prontos? Olha o carro cheio. Estamos todos prontos? Liga o micro. Diles. Toto. Agora já liguei eu. Ora, muito boa tarde. Muito boa tarde, não, muito boa noite, neste caso. Bem-vindos ao podcast MotoGP Portugal. Hoje, de uma forma diferente e com um convidado diferente do habitual. Muito bem-vindo, Rui. Temos connosco Rui Belmonte. Carlos Serafim. Olá, boa noite. E pronto, vamos dar asas a isto. Eu não sei se ouviram, se estavam atentos.
Começámos com os comentários sobre o Miguel Oliveira nas duas vitórias à chuva, o Rain Master. Rui, vou passar a voz e para nos ajudar nisto, que vitória espetacular esta do Miguel na Tailândia. Olha, primeiro que tudo, boa noite a todos, obrigado por me terem convidado, é um gosto estar aqui com vocês, com quem partilha a mesma paixão que eu, é sempre um gosto estar, portanto, para mim não teve qualquer hesitação quando me mandaram o convite para estar aqui com vocês. A vitória do Miguel. A vitória do Miguel, e ao contrário do que toda a gente diz e que só vence à chuva, não é a maior preponderância de vitórias do Miguel, para esclarecermos já isto, ele tem mais vitórias em seco do que vitórias no molhado. Correto. Portanto, ele é o Rain Master 2022, sem dúvida alguma, até agora, mas quando toda a gente pinta a manta que ele só tem vitórias no molhado, não, é mentira. A vitória da Áustria foi no seco, a vitória de Barcelona foi no seco e a vitória de Portimão foi no seco. Portanto, há aqui uma maior preponderância de vitórias no seco do que vitórias no molhado, apesar de todos reconhecermos que o Miguel é, sem dúvida, um fantástico piloto à chuva. Mas o Jack Miller também é. Também temos o Danilo Petrucci, que também é, falando daqueles que estavam ali no pelotão. Portanto, há ali muita gente que anda bem à chuva, e o Miguel conseguiu nas vitórias alcançadas, tanto no seco como à chuva, bater sempre, por exemplo, o Jack Miller, na Áustria, Jack Miller, agora Jack Miller. Portanto, temos que pôr aqui o Miguel um bocadinho num patamar correto, não é que seja maior ou menor que os outros, mas num patamar correto. Para que não se engane meio mundo que ele só ganha a chuva. Não precisamos disso, felizmente. Precisamos sim é que o Miguel tenha uma moto que lhe permita vencer. Exatamente. E está mais do que claro, nos dias em que essa moto está lá para ele, o Miguel é um candidato a vencer. E um pequeno à parte, Jack Miller esteve lá nesta prova da Tailândia, e Mandalika também esteve com ele. Houve ali uma disputa, o Miguel com o Quartararo e depois com o Jack Miller. E esteve, lá está, em piso seco no Grande Prémio da Áustria, em que depois houve lá aquele... E em Portimão também. Exatamente. Quando o Miguel venceu em 2020, o Jack também estava lá. Portanto, o Jack é uma das grandes vítimas do Miguel. Sem dúvida. Faz-me lembrar um bocado aquela conversa do Bagnaia, quando via a placa no tempo do Moto 2, aí vem o Miguel, já estou tramado. Era o Morbidelli, sim. Jack Miller, quando veio a placa a dizer veio o Miguel, pronto, também fica aflito. Eu recordo-me do Morbidelli ter dito na altura que quando viu a placa a dizer vem aí o Miguel, ele disse ok, vou ter problemas. E de facto, na altura aquilo havia umas batalhas épicas, isso ainda na altura de Moto 2. Sim, altura de Moto 2. Foi um espetáculo. Agora, com esta situação toda, ouvimos a portuguesa, que foi muito bom, é ótimo para nós, e assim, eu até... Num tom de brincadeira no Twitter, cheguei a comentar com o pessoal, com os nossos seguidores, a dizer: epá, eu juro que não estou a chorar, isto foi um mosquito, porque isto de facto é uma emoção tremenda. Eu acompanho outro tipo de esportes, mas o desporto motorizado é rei aqui em casa. Não digo que não vejo futebol, porque vejo futebol, tenho clube e por aí fora. Mas entre um jogo de futebol e e algo relacionado com o desporto motorizado, aliás, viu-se hoje, acho que hoje há aí jogos da Liga dos Campeões e eu nem sequer estava a par disso. Aliás, até se calhar vai-nos tirar alguma gente ao podcast, pelo menos ao direto, mas também não faz mal, depois isto dá para repetir. Mas isto para dizer o quê? Estavas a falar do quê? Eu não sei o que é que estavas a falar. Liga dos quê? Não conheço, nunca ouvi falar. Exatamente. Isto porquê? Porque eu acho que isto, antes de mais, também para o Rui também perceber. O Rui está relativamente há pouco tempo no nosso grupo. Mas este grupo nasceu em 2017, já fez 5 anos, já vai a caminho dos 6 anos. E nós criámos este grupo onde nos conhecemos a todos, que agora somos a equipa do podcast. Uns mais de longe, outros de perto. Por acaso o João, que costuma gravar o podcast connosco, é daqui da minha cidade, e a intenção disto foi sem dúvida alguma divulgar, num país em que vive e respira futebol, era divulgar o desporto motorizado. Com isto tudo, ajudou também um pouco o facto de termos o Miguel a ascender depois à categoria rainha, e isto logicamente trouxe muitos adeptos, os adeptos que eu costumo dizer que são os adeptos de temporada,
que estão agora a ver isto, a começar a acompanhar MotoGP, têm ali algumas dificuldades, às vezes, em entenderem o que se passa lá dentro e a causar algumas picardias. O que é certo, é que, no meio disto tudo, temos um piloto português vencedor, temos um piloto português que está. Que nos consegue levar a nossa bandeira o mais alto possível e que nos deixa com um orgulho tremendo. Isto para dizer que deixa-nos só triste o facto de o Miguel não conseguir ter uma moto ainda afinada a 100% que lhe permita a ele lutar por algo mais. Eu reparei, e creio que o Rui também, e o Carlos já falámos sobre isto. Eu reparei que, por exemplo, este fim de semana, o Miguel, no setor intermédio, esteve um bocadinho mais forte que o Binder, que o Miller. Mas, nos outros setores, ele perdia tanto para o Miller que eu cheguei a pôr em causa a vitória dele, sou sincero. Estas dificuldades, que o Miguel. Eu queria colocar esta questão ao Rui. Estas dificuldades que o Miguel, por vezes, sente no mesmo circuito, fazer um setor intermédio brutal. Fantástico mesmo, e depois começar a sentir dificuldades. Isto deve-se aqui a meio trabalho feito. O que é que se passa ali? A moto funciona só em naqueles setores, não funciona no resto. O que é que a KTM poderia ter feito mais? Olha, eu acho que isso é a magia das corridas. É que nunca vais conseguir ter a moto ou o carro ou o veículo perfeito em todo o circuito. E chegas ali um momento em que tens que optar, ou queres mais num setor ou queres menos, e tens que escolher qual é o setor onde mais podes ganhar. E sim, dizes bem que o Jack conseguia ganhar muito no setor 1, que é um setor, o 1 e o 2, de velocidade pura. Portanto, é onde a Ducati está perfeitamente à vontade e é quase imbatível. Mas depois no setor 3 e 4, o próprio Jack reconheceu que não conseguia chegar ao Miguel. Ou seja, a moto estava muito equilibrada para uma zona mais sinuosa do circuito e depois perde porque a Ducati e a KTM têm muita dificuldade em colocar tração na roda de trás. É complicado, tem sido uma dor de cabeça, sabe-se lá bem porquê, eles já experimentaram milhentas soluções, mas eventualmente uma concessão de chassi, de uma concessão de todo o conjunto que não podem mudar ao longo do ano e, portanto, mesmo que eles alterem o braço oscilante, mais para trás, mais para a frente, mas lá está, quando alteras o comprimento total da moto, vais ganhar em estabilidade e em capacidade de tração nas retas, vais perder depois em maneabilidade nas zonas mais sinuosas e esse compromisso é muito complicado de encontrar. E a opção terá sido de colocar a moto do Miguel mais eficaz na segunda metade da pista, que poderia ser a metade decisiva, já que só tens um ponto de ultrapassagem nos primeiros dois setores, que é a curva 3, no caso da Tailândia, e o Miguel é bom nos travões também, portanto, poderia ali ajudar a defender um bocadinho essa capacidade extra que ele também tem face a alguns pilotos, e depois naquele setor 3 e o setor 4, mas principalmente para mim o setor 3, que tem ali umas esquerdas direitas muito encadeadas e de velocidade média, o Miguel mostrou sempre que a KTM era fortíssima e ao mesmo tempo ele também com aquelas mãozinhas de ouro sem falhar uma trajetória, acabou por meter mais uma vez o Jack na gaveta e o Jack no final reconheceu que era impossível ele apanhar o Miguel nesse ponto. Mas essa é a magia das corridas, é conseguires encontrar um equilíbrio que funcione, nunca vai ser perfeito em lado nenhum, vai ser mais ou menos em todo lado. Essa é a opção, porque nunca há a volta perfeita, e nós vemos que no final aparece sempre o que seria a volta perfeita, e ela nunca existe, ou a volta ideal, e ela nunca existe. Portanto, essa é a luta dos engenheiros, dos pilotos, que vão querer sempre chegar mais à frente. Eu acho que não é um problema da moto naquele dia, apesar da moto já termos percebido que não funciona sempre, mas não é um problema exclusivo da moto naquele dia, é um problema de equilíbrio. A KTM é muito complicada de conseguir acertar com o equilíbrio, por vezes até os pneus. Nós às vezes não olhamos para os pneus, mas o Miguel já se queixou de um pneu que funciona bem no início da sessão e o mesmo pneu na segunda metade da sessão já não funciona. Portanto, são fatores que por vezes eles têm que lutar contra. São os pormenores, é a diferença que às vezes depois as outras equipas trabalham um bocadinho mais e conseguem tirar um coelho da cartola e depois tudo o que foi feito nos dias anteriores já não funciona porque eles descobriram algo mais. Isto é, faz parte da competição, eles estão sempre à Sim. procura de algo mais e por isso a gente nunca consegue ter um trabalho, uma base.
a partir dali começamos a funcionar. Temos ali a questão, por exemplo, se estamos a falar deste fim de semana, a Yama tinha andado, não tinha quase setup nenhum para o quarto ar, para aquela pista em molhado. Sim. E apostaram num que foi uma desgraça. Pronto, neste caso, nesta corrida, foi uma desgraça. Isso às vezes é tudo questões pormenores e são meio cliques, um clique para a direita ou para a esquerda que faz toda a diferença. E depois os pilotos têm que saber adaptar da melhor forma o que consegue extrair da moto em pista. Sem dúvida, sem dúvida. E esse exemplo da Yama é claríssimo, porque o Fábio foi um patinho ali para todos. Um domingo negro para ele e aconteceu exatamente o mesmo que tinha acontecido no Japão. Eles andaram com condições de aderência totalmente distintas nos dois dias antes ao que encontraram na corrida. E isso equilibra. Obviamente torna a corrida muito mais aberta, torna o resultado muito mais imprevisível. E foi isso que aconteceu agora na Tailândia. Não apontaríamos o Miguel como candidato à vitória, muito menos saindo de 11º lugar, mas a realidade é que quando começou a chover... E quando começa a secar e não está muita chuva, apesar daquela fase inicial haver muita água ainda na pista, mas quando as condições começam a ser ideais para o Miguel, ele fez algo histórico que já desde o ano 2000 ou coisa assim, não havia ninguém que saísse fora do top 10 para vencer uma corrida e o Miguel conseguiu fazê-lo. Exato. É espetacular, são momentos que nós que ficam-nos cravados na memória e não temos hipótese. E agora, como se tocou aqui um bocadinho no assunto do Quartararo, o Quartararo que depois de um fim de semana anterior, que parecia de ser muito mau, mas acabou por ser bom para ele, porque, por incrível que pareça, o Banaia perdeu pontos ao sofrer aquela queda, e o Aleix teve aquele problema lá do mapeamento da moto, que eu confesso que pensei que ele poderia controlar aquilo na moto, mas não, tinha que ser o próprio mecânico. Um fim de semana que ele poderia ter fugido mais aos colegas, acabou por fugir um bocadinho. Este fim de semana, inverteu-se, foi ele que não pontuou, perdeu terreno para os rivais diretos, está a 2 pontos, estamos aqui com um campeonato super emocionante, está tudo em aberto, quem é que estará mais à frente, em posição para conseguir levantar o título de campeão, uma vez que estamos a 3 provas do final? Olha, eu acho que vão acontecer aqui algumas coisas giras até ao final. Para já vamos ter em Phillip Island, ao que tudo indica, chuva novamente. Portanto, isso poderá ser de novo ali um fator de baralhar pelo menos a corrida. Eu quero perceber também agora em Phillip Island, porque eu lembro-me quando a seguir a Misano eu disse que havia ordens de equipa na Ducati e quase que foi crucificado nas redes sociais e afinal é verdade. O Zarco veio já afirmar isso mesmo esta semana. Que existem essas ordens, ou esse acordo de cavalheiros, porque era mais do que evidente que isso existia. Houve uma reunião logo a seguir a Misano, entre o Gigi Dalinho, o David Tardosi, o Paulo Ciabatti e as equipas do Ducati. Depois essa reunião voltou a existir em Aragão, depois do Enea ter batido o pé, e o Enea já explicou porque é que bate o pé. Ele, se for terceiro no campeonato, tem um bónus de €500.000, se for segundo no campeonato, tem um bónus de €1.000.000. Portanto, é uma cenoura bem apetitosa, que está ali à frente dele e eu percebo. Agora, o Zarco acabou por revelar aquilo que a gente todos suspeitávamos, depois foram os 3 pastorinhos à boxe da Pramac também agradecer ao Zarco e ao Paulo Campinotti, e ficou claro que há um jogo de equipa. Não é que ele seja ilegal de todo, mas não cai bem na comunidade haver este tipo de situações. O PEC não quer, o ENEA também não quer, mas o PEC, enquanto lhe servir, vai dizer que não quer, mas como lhe serviu, vai saber bem. Agora, essa mesma tática que a Ducati está a seguir, está a criar um monstro, que o monstro chama-se Enea Bastianini, chama-se Joan Zarco. O Zarco poderia ter ido à luta para o segundo lugar, eventualmente, até quem sabe para a vitória, porque ele também anda muito bem naquelas condições mistas, como a corrida estava no final. Portanto, ele teve que ali refriar os ânimos. Felizmente o Marco Marques, para o Peco e para o Zarco, felizmente para eles o Marco ainda não está a 100%, porque se estivesse a 100% aquilo tinha sido um bocadinho mais animado. Ou seja, há de haver agora ali gente que também vai querer bater o pé ao Peco Banhaia, e o Banhaia não é reconhecidamente um piloto de chuva. Este fim de semana aquilo correu bem, ainda bem que assim foi,
Claro que a balança está a pender mais para o lado dele, mas eu acho que o Fábio vai reagir e vai pelo menos também a lutar até ao final, e por isso vamos ter um campeonato muito, muito aberto para decidir em Valência apenas. Pois porque... pelo menos é o que o Fábio quer já dar uma bastonada do que aconteceu já em Phil Island, quer dar a resposta já imediatamente. Mas o Bagnaia também, como estavas tu a dizer, não gosta. O que aconteceu em Moto 2 foi ali um batalhão italiano a fazer o túnel para ele ser campeão e para meter-se no meio do Miguel e dele. Mas ele já está habituado a isso, mas pronto. O título de Moto 2 do Bagnaia é a maior tanga do mundo. Pois é, aquele título nunca devia ter sido entregue. E este homem disse aquilo não. Que nós dizemos em off no nosso podcast. Não. Aquele título nunca devia ter sido entregue ao Bagnaia, porque o Bagnaia na Tailândia, quando foi campeão do mundo, devia ter sido desclassificado. A moto tem que chegar ao parque fechado a funcionar. Está escrito no regulamento. Não é... Já falou que aconteceu da época, das corridas todas e das escrito... treinos. Pronto. Mas está escrito no regulamento e também está escrito nos regulamentos do campeonato que as motos não podem ser tapadas, não podem ficar fora da vista de ninguém. E isso aconteceu. E estranhamente, a moto deixou de funcionar a partir desse momento. Ou seja, o que é que aconteceu atrás daquele pano? Eu posso dizer que trocaram a centralina à moto e depois ela já não funcionou. Eu posso dizer que trocaram não só as carenagens como eles trocaram, mas muito mais qualquer coisa. Por isso, para mim, aquele título nunca devia ter existido e o título devia ter sido do Miguel, mas é o poderio de uns face ao poderio menor dos outros, e para mim foi uma grande tanga, tal como foi o título do Dani Quente em 2015, que a Honda fazia mais rotações durante uma parte do ano e aquilo acabou por ficar tudo em águas de bacalhau, e pronto, o Miguel acabou por recuperar o que recuperou, mas não chegou. Ou seja, o Dani Quente, enquanto andou ilegal, foi um grande senhor, mas depois, quando as coisas voltaram, ou quando as coisas ficaram normais e iguais para os dois, vimos quem é que andava realmente depressa e quem é que ganhava corridas. Mas ali no Moto 2, o Bagnaia foi muito ajudado, não foi só isso. Isso é mais uma, mas ele foi muito ajudado. Aquilo tinha que ser para ele e para a VR46 ser campeã, senão não havia volta a dar. Sim, aquilo estava assim um bocadinho inclinado para eles, mas este ano também temos que ver que olha, como uma. Mesmo agora aqui no nosso direto, até foi o David que trouxe o Rui até nós também, o David Ayabusa. E ele até disse agora uma coisa e é verdade. Neste momento são 7 Ducatis contra uma Yamaha. Exatamente. 8 Ducatis. 8. Sim, mas pronto, há uma que falha sempre. A gente não contamos com o Fábio de Jean António ainda. Sim, sim. Exato. Ele ainda está um bocadinho fora do baralho. Mas o que é certo é que eles fazem ali uma brigada tremenda e de facto isso ajuda bastante o Peco. A conseguir alcançar uns lugares, umas posições. É, assim, eu não sou admirador do Peco Bagnaia. Não é um piloto que me encanta à vista e assim, para o ano vamos ter um colega de equipa que é um dos pilotos que eu mais admiro naquele grid, a par do nosso Miguel Oliveira, por exemplo, o Bastianini. E eu acho que o Bastianini. O grid vai... pelo Bastianini, rapaz. Exatamente. Mas eu acho que ele não vai ceder a qualquer pressão que possa sofrer interna na Ducati, mesmo que o Peco seja vencedor este ano. Não acredito que ele vá ceder, e até pela personalidade que ele demonstra ter. E podemos ter aqui um problema depois na Ducati, acho eu. Ele não vai ser o bolzinho como o Miller para o Bagnaia, esquece lá isso. Além de mais, ele é próprio, diz: eu sou italiano. Mas não sou da VR46, por isso estamos a ver. Sim, mas olha que o Miller também não vai ajudar o Peco. Vai. O ano passado quis ajudar, não conseguiu, mas pronto. Não vai, não. Olha que a entrevista que saiu ontem ou anteontem, não é isso que eu depreendo do Miller, que ele não vai ajudar o Peco. Aliás, ele, inclusivamente, e agora com esta história, e aproveitando aqui um bocadinho todo este monstro que a Ducati está a criar... Eles estão a banir, inclusivamente, jornalistas que fazem as perguntas mais incómodas de ir aos media scrums com os pilotos, e o Matt Oxley e o Simon Peterson são os dois primeiros a ser banidos. E o Jack deu essa entrevista onde lhe perguntaram o que é que ele pensava do futuro dele, portanto, a transferência para a KTM e o que é que ele tinha em perspectiva para essa transferência. E o Relações Públicas da Ducati quis proibir essa pergunta, e o Jack respondeu-lhe que quem responde é ele e não é a Ducati que diz ao que ele responde e ao que ele deixa de responder. Ele está ali um bocadinho aceso, e o Jack
já veio reconhecer que está farto deles e disse isso nessa entrevista, portanto é público, e que pelo facto de ele não falar a língua deles, eles sempre o colocaram de lado, ou seja, o outro sempre foi o menino bonito e não ele. E por isso é que o Jax vai embora. O Jax vai ofendido e se puder dar ali uma martelada no Peco, ele vai dar. E atenção que o Jax, isto vindo chupa, a chuva agora para a terra dele, o Miller vai querer vencer, quase certeza, e tem capacidade para vencer. À chuva é um piloto bem mais forte que o Banaia. E ele vai querer vencer à chuva ou no seco, ele vai querer vencer na Austrália, isso garantidamente. Ele este fim de semana casa, próximo fim de semana está em lua de mel, portanto é ouro sobre azul ganhar a corrida e lá está, a envergonhar os homens da Ducati que ele considera que o maltrataram. É muito complicado gerir agora isto, especialmente quando tens um Jack Miller que, como todos sabemos, é de ideias fixas. O Jack veio cansado da lua de mel. Não vem, não vem. Estou a brincar. Agora, não acredito. Uma situação que nos deixou a todos com a pulga atrás da orelha foi este regresso do Marco Marques. A Honda até agora não fez nada. Há muito tempo que não ficava sem pontuar e esta época já ficou sem pontuar. O Paul Espargaró sabemos que está fora completamente, mas será que a Honda de facto é aquilo que todos falam, que só consegue meter uma moto pronta para o Marco Marques e vai acabar por criar dificuldades para o Mir, que eu confesso que também não foi um piloto que foi campeão em 2020, mas também não é aquele piloto que me cative. Será que vai passar pelo mesmo que o Paul? Será que vai ter dificuldades? Ou vamos ter aqui o Marques que vai explodir para a próxima época, recuperado a 100%? Vamos ter a Honda a meter-se ali no meio novamente? Eu acho que sim. Eu acho que o Marques mostrou já, apesar de não estar a 100%, que a Honda funciona com ele. Pelo menos com ele a Honda funciona. Agora, no, logicamente que a Honda vai ter que tomar uma decisão. Quem é que vai querer apoiar mais, ou se vai querer mudar uma moto de uma forma radical para servir a todos, ou se vai querer uma moto mais, que é o que tem, ou se vai querer ter uma moto mais Marco Marques. O Marco não está a 100%, eu acho que ele ainda é capaz de um pódiozinho até ao final do ano. Estes 15 dias de paragem vão ajudando a que ele esteja cada vez melhor. Aliás, ele afirmou agora no final desta corrida que pela primeira vez não lhe doía o braço, portanto as coisas estão a correr bem. O Mir não é um piloto de todo com a pilotagem do Marco Marques, o Nakagami também não, e o Alex Rins muito menos. Ainda por cima, tanto o Mir como o Alex Rins tiveram aqui estes anos com um 4 em linha e agora vão apanhar com um V4, portanto motores totalmente distintos, também toda a ergonomia da moto muito diferente e a forma dela colocar potência no chão e tudo mais e de funcionar, mas vão ter que ter ali um período de adaptação. Inevitavelmente que a Honda vai ter que meter ali muito no Marco Marques, pelo menos para 2023, e depois ponderar quem serão os seus pilotos de futuro. Eu não acredito também, como dizem bem, que seja o Mir foi campeão do mundo num ano atípico, em condições muito especiais, foi um ano que nunca mais se vai repetir, espero eu, não vejo o Mir ser também muito rápido, mas pode-me surpreender, e Deus queira que sim, porque gostava de ver mais pilotos sempre lá na frente, mas parece mais do que lógico que o binómio Honda Marco Marques, pelo menos até ao final de 2024, que é quando o Marco tem contrato, e a Repsol também, não nos podemos esquecer disso, apesar de não ser uma coisa relacionada com a outra, mas inevitavelmente estarão, mas até ao final de 2024 a Honda vai continuar a meter muito em cima do Marco Marques para defender a honra. Eu acho que a Honda, e já falei isto algumas vezes, a Honda anda à procura de uma coisa que perdeu em 99, que foi o facto de ter uma equipa em que conseguiu pôr os dois pilotos regularmente no pódio. Na altura tinha o Michael Doohan e o Alex Griffier. Tentou isto novamente, um bocadinho mais à frente, com o Marco Marques e o Jorge Lorenzo, vamos falar assim, embora o Lorenzo veio com uma lesão já das costas daquele acidente da Ducati que acabou a temporada mais cedo, e nunca mais recuperou, por isso é que ele acaba por se retirar, ele não é despedido, ele retira-se, não conseguia fazer mais, e fez bem, tem que pensar em primeiro lugar nele também, e acho que o objetivo da Honda este ano, para o ano neste caso, é, de facto, fazer repetir o que fez entre 94 e 99, que é ter uma dupla de pilotos que consiga fazer
está regularmente a fazer pódios. Eu, sinceramente, acho mais o Rins mais parecido com o Marco Márquez a nível de pilotagem pela questão da agressividade e da velocidade que ele coloca, embora seja muito mais inconstante com o Mir. Mas o Mir é o relógiozinho. Pronto. Se ele acabar as corridas todas e conseguir ir ao pódio umas três vezes, no caso do Márquez, ir seis, não fica longe do objetivo da Honda. Acho que é esse tipo de reputação que a Honda anda à procura, já desde que contratou o Lorenzo há dois anos atrás. Vamos a ver o que é que... Acredito que sim, que o chefe de fila vai ser o Marco Márquez. É o homem com mais melhores resultados da história da Honda, e acho que isso dá-lhe todo o direito em que a Honda siga as direções dele. Isso é o que a Yama está a fazer este ano com o Quartararo. Foi público que a Ducati também disse, o Bagnaia é o número 1, tanto que no início da época andaram com a moto 2022 com os motores de 2021, tudo porque o Bagnaia queria. Pronto, eu acho que isto vai ser o pão nosso cada dia. As equipas todas funcionam assim. Espero que o Miguel também brevemente seja o piloto número 1 do top da Aprilia. Vamos a ver. Mas não é só essa parte na Honda. Na Honda tens que olhar também para o lado de Alberto Puig, que tem sido ali um assassino de pilotos. O Dani Pedrosa foi-se embora por causa do Alberto Puig. O Jorge Lourenço também foi em grande parte por causa do Alberto Puig. Não conseguia, já. Há ali qualquer coisa que tem que mudar também na estrutura técnica da Honda e a forma de gerir os pilotos. E claramente, quando deixaram de ter Marco Márquez, provou-se que aquilo era... Toda a gente tinha pés de barro e aquilo não deu para mais nada. Mas, obviamente, que o Marco vai ser sempre o preferido, isso não temos qualquer dúvida. Vamos ter ali, no Joan Mir, eu vejo um Dani Pedrosa. Um bom segundo piloto... e que vai conseguir chegar em alguns momentos aos lugares de pódio, eventualmente às vitórias, mas não ao nível do Marco Márquez e em termos de regularidade e de número de vitórias. Eu até acredito que o Puig esteja em risco na Honda, até eu acho. Agora, quem é que irá para o lugar do Puig? O Lido Sub volta? Eu acho o mais provável, até. A bem dizer, nos últimos anos foi o melhor team manager da Honda. Sim, já se falou do Livio, sim, que poderia ser uma opção, já que a Suzuki acaba, mas o Takeo vai sair, já se sabe, o Takeo Yokohama vai sair, portanto é ali já uma facada que o HRC vai dar naquela dupla. Vamos ver também quem é que eles colocam lá no lugar do Takeo, mas necessariamente, e o Marco Márquez lançou esse aviso quando esteve na Áustria, o projeto. O projeto tem que mudar e a forma do projeto ser feito tem que mudar. Acho que isso já é um aviso ao Puig. Sim, claramente, claramente. Na minha opinião. Aliás, a última dupla que funcionou razoavelmente bem foi mesmo o Marco Márquez com o Dani Pedrosa, e na altura aquela saída, por muito que se fale que o pequeno samurai tivesse alguns problemas físicos, era o homem dos ossos de vidro e por aí fora, era um piloto vencedor, era um piloto que vencia, era um piloto que estava no pódio. Era algo que dava gosto ver ali na Honda, porque se falhasse um pouco o Márquez, tínhamos ali o Pedrosa que corria com faca nos dentes. E desde então, opá, nunca mais tivemos um segundo piloto na Honda que conseguisse fazer algo que o Pedrosa fizesse. Eu não digo que não houvesse até essa possibilidade de eles tentarem contratar um piloto para isso, só que às vezes parece que a própria Honda também não está muito... muito virada para contratar um grande elemento para estar ao lado do Márquez, porque se calhar pode abafá-lo com a contratação, sim, pelo talento enorme que o Márquez tem. Independentemente do que digam, o Márquez é um piloto extraordinário e faz falta vê-lo no circuito. Agora para 2023. Parece que há todos na Honda também, né? Calma aí, senão agora também... para 2023. Não via com bons olhos. Aliás, eu acreditei que fosse possível até o Rins ficar pela Honda. Quando se falou do Mir, eu, ok, provavelmente vai ser o Mir, mas via a melhor hipótese para mim, que seria o Rins. Até que fiquei surpreendido quando me disseram que o Rins, que esteve a ser sondado ou a sondar equipas das Superbikes, que é um campeonato que está francamente em crescimento,
mas não esperava que ele tentasse algo por lá, porque acho que ele tem talento para continuar no grid. Mas o que é certo é que, de facto, a Honda não está de todo a funcionar com outros pilotos. E o Mir, não sei até que ponto poderá ser uma boa aposta para eles. A Honda tem em casa o melhor piloto para pôr ao lado do Marco Marques, e não pôs. Que é o Iker. O Iker. Na Kona? Sim. Será? Sim. Ele realmente, é rápido. Ele realmente está a fazer, ele fez ali as 8 horas. Mas ele é bom nos treinos também, eu acho. Não. A CBR1000 na Superbike não é ainda uma moto competitiva. Mas para o Iker não é piloto para a MotoGP, ó, Rui. Pronto. É sim, senhor. Eu acho não que acho. É. Não acho. Eu acho que não. Eu acompanhava o Iker já desde o tempo da Moto2 e eu sempre achava que ele era impecável nos treinos. Era uma coisa, era sempre a melhor KTM, mas depois, puf, desaparecia. O Iker era um miúdo quando chegou às Moto2, tinha 18 anos ou 17, tem que se dar tempo aos pilotos para amadurecerem, e não é ao final de um ano com uma KTM muito difícil que se manda embora um piloto com o potencial do Iker. Aquilo que ele fez nas 8 horas de Suzuka revelou tudo aquilo que ele pode valer como piloto. Agora, tem é que rodar, tem é que fazer quilómetros, como é lógico, para poder chegar a um patamar. Mas eu acho que é um piloto agressivo, como o Mark, com uma técnica de pilotagem que pode ser muito equiparada ao Mark, porque fazem tanto um como o outro. Nós não nos podemos esquecer que o Iker, a história do Iker é gira, porque ele em 5 anos chegou ao MotoGP, é algo inédito, vindo de piloto de Supermoto. Ele faz 2 anos de Supermoto de Campeonato Espanhol, vem para a Moto2, faz 2 anos, e a seguir está em MotoGP. O percurso dele é anormal, para todos os efeitos. E isso só demonstra o potencial que o Iker tem. Não foi aproveitado. E a Honda também não está a aproveitar o potencial dele. E as 8 horas de Suzuka mostraram que o Iker é um piloto rápido, consistente, desde que esteja com o material à altura dele. Eu acho que, para mim, tinha sido o Iker que eu tinha colocado no MotoGP, ao lado do Marco Marques. E atenção, o Iker fez há relativamente pouco tempo, salvo erro, foi na última prova mesmo, na Catalunha, fez a Super Pole nas Superbikes. Sim. E ele está a mostrar melhorias, só que depois falta-lhe ali um bocadinho, mesmo nas Superbikes, pelo menos é aquilo que eu estou a ver, falta-lhe um bocadinho de regularidade. E ele fez uma Super Pole, fez um excelente trabalho, mas depois em corrida vacilou ali um bocadinho. Mas lá está, também concordo com o Rui, a CBR1000 não, pode não estar a 100% pelo poder experimentar tudo aquilo, não, todo o potencial. O Viaja às vezes é melhor do que o Iker, por exemplo. Sim. Pronto, mas isso aí são. Mas isso também são às vezes as situações das corridas, que às vezes o Viaja consegue safar-se um bocadinho mais à frente do Iker, mas o Iker está. E atenção, o Viaja também é um grande piloto. Agora, se estávamos aqui a mandar propostas para quem seria o piloto bom para a Honda. Acho que a Honda até acabou por perder uma boa oportunidade para a RNF, não o Miguel desta vez, mas o Raul Fernandes, e tinha-se despachado o nosso amigo, que o João gosta tanto do Nakagami. Sim. Mas o Nakagami, esse tem que ser japonês ou asiático, pronto. Sim, não há hipótese, mas o próprio Miguel foi sondado pelo HRC, portanto também foi uma hipótese em cima da mesa. Não, eu acho que foram poucas as marcas que não sondaram o Miguel ao longo do final do ano passado e deste ano, mas o Miguel poderia ser uma boa opção para a Honda também, e acho que a Honda até encaixaria muito bem com o Miguel, mas lá está, a Honda tem um piloto em casa, não precisava de contratar um piloto novo, está lá o Iker, é a minha opinião, vale o que vale, mas eu acho que o Iker tem um super potencial e que poderia ser um grande piloto de MotoGP, e que vai-se perder ali um bocadinho na Superbike, mas o campeonato da Superbike também está a crescer, e ainda bem, e vai chegar mais gente nova à Superbike, portanto acho que não é todo um título de segunda linha, como muita gente às vezes diz, mas MotoGP é MotoGP, Superbike é Superbike. Exatamente, embora esteja em fase de crescimento, e acompanho agora também as Superbikes, é totalmente diferente. Oh, Rui, esteve lá, no Estoril. Não. Ah, eu por acaso eu estive lá e não tinha visto, por isso. Não. E este fim de semana. É que eu tenho um ambiente fantástico. Este fim de semana o Rui vai estar na Superbike? Não, vou estar no Estoril, no Clássicos. Ah, se calhar vou lá.
Por acaso, estava a pensar em levar a minha velhota a ir ver lá os clássicos. É muito bom. Adoro É aquele muito bom, evento, é. e é o evento dos carros que eu tento não perder todos os anos. É muito bom isso, é. Sim, senhor, já lá estive. E gosto muito e recomendo às pessoas que estão aqui a nos ouvir para irem lá, ao Estoril. Sim, sem dúvida. A entrada é gratuita, só o paddock são 50 €. Não sei. Sim. Pronto. Fica aqui o pessoal que gosta de dar umas voltas à Roca, passe lá também. Exatamente. Pronto. Voltando aqui ao tema, e eu agora queria, ou melhor, estava a pensar fazermos isto por fases e à parte da. Uma vez que a Honda está com dificuldades no segundo piloto, eu vejo duas marcas aqui também, ou melhor, mais uma marca que está com dificuldades no segundo piloto. Oh, essa é pior. Fábio Quartararo, um piloto que vence provas, um piloto que luta por lugares de topo. E Franco Morbidelli tem mais um ano de contrato. Falou-se no Miguel para a Yamaha, não sabemos ao certo o que poderia realmente dar o Miguel na Yamaha, mas eu acredito que seria uma moto boa para ele. O que é certo é que Morbidelli vai cumprir o contrato até ao fim e temos um Morbidelli que acho que fica mais vezes fora dos pontos do que propriamente a tentar lutar por algo. Será que a Yamaha agora está a adotar um bocadinho aquela filosofia que nós na gíria temos vindo a dizer que a Honda só trabalha a moto para um piloto? Será que a Yamaha só está a trabalhar a moto para o Quartararo? Porque o Morbidelli foi campeão de Moto2, é um piloto que eu acho que tem muito potencial, foi vice-campeão de categoria rainha e agora está ali completamente perdido. Mas lá está, o Morbidelli foi campeão de Moto2, fruto de um primeiro ano, uma primeira metade de campeonato muito competitiva, sem dúvida alguma, e onde a KTM andou de cabeça perdida com o Miguel. Quando a KTM acertou, depois das férias nesse ano, com o Miguel, o Morbidelli passou a ser um piloto comum, igual a tantos outros, e soube gerir os pontos, logicamente, e tem todo o mérito por isso. Vice-campeão do mundo em 2020, é a mesma coisa que o título do João Mir. Foi no ano onde só se correu em cinco circuitos, tudo muito atípico, tudo muito diferente, tudo completamente distinto do que é a história do Campeonato do Mundo, e acabámos por ver um campeão improvável, um vice-campeão improvável, e que depois não confirmam isso nos anos seguintes. Agora, claramente já percebemos que o Franco trouxe o elan desse vice-campeonato, que estava com a equipa do Razzali, uma equipa satélite, onde estava o Fábio também, curiosamente, no ano anterior, e depois disso não se conseguiu mais encontrar, não, ou é o joelho, ou o que seja, mas já houve ali momentos em que o Franco não estava lesionado, e as coisas não saíram. Eu acho que ele vai cumprir o contrato, sim, porque a Yamaha também não vê ali muitas hipóteses, para colocar alguém neste momento, depois de ter falhado a tentativa de contratar o Miguel. E a seguir, o Franco, muito possivelmente, vai estar no Campeonato Mundo de Superbike, como mais um piloto que veio do MotoGP. E a Yamaha carregou no Franco para continuar até ao fim por este vir de uma academia do VR46? Ou. Claro, Pois. claro. Eu acho que Não. não temos muita volta a dar a este assunto. A Senão, Yamaha tem. provavelmente não cumpriria contrato e seria talvez lugar para o Miguel. Sim. Bom. Também acho que é a decisão mais certa. Aquilo Com um que eu sei agravante. Que só vai ter duas motas para o ano. é que. Sim. Para o Mundial Construtor está travada. Isso nem sequer vale a pena estarem lá a pensar, já. Não, mas isso não me preocupa terem duas motas só, não é o que me preocupa. Se a moto for bem trabalhada agora até chegar ao arranque da época, e a Yamaha está-se a reforçar muito do ponto de vista técnico, com a contratação do engenheiro que veio da Ferrari e da Toyota da Fórmula 1, o Marmiroli. Também foram buscar o Tom O'Kane à Suzuki, que é um excelente manager também de equipa. Portanto, a Yamaha está ali preocupada com todo o funcionamento da estrutura e não só com os pilotos, e isso pode ser bom. Ao mesmo tempo, a KTM está a fazer exatamente igual. E agora a moda tornou-se contratar engenheiros da Fórmula 1. A Yamaha e a KTM estão a fazer isso, tanto mais tarde ou mais cedo. Mais marcas o vão fazer. Aliás, o Massimo Rivola já esteve na Ferrari também, portanto não é território desconhecido. E essa vai ser agora a próxima tendência em termos de equipas técnicas. Mas eu acho que a Yamaha, mesmo só com duas motos, vai estar mais competitiva. O motor 2023 já deu mostras de ser competitivo, pelo menos nos testes de Misano. O Fábio ficou contente com isso, apesar de não ser uma grande revolução.     װװװװװװװװװ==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 �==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 �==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 װ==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 
naquilo que é a filosofia da IAM, mas até há quem diga que eles já estão a fazer um V4 para um futuro próximo. Veremos, será quase um sacrilégio na família IAM, mas a realidade é que para o ano a IAM é a única marca que tem um 4 em linha. Ou seja, também essa tendência está a mudar. Eu acho que temos ali uma situação agora engraçada, porque no final do ano não vejo o Morbidelli a conseguir agarrar o lugar, e depois possa ser que haja ali uma dança de cadeiras engraçada. Não, há contratos, mas também há quem diga que os contratos também são para levar ao fim ou também são para ser quebrados. Vamos ver. Em relação ao tinha aqui uma pergunta, que é de uma das pessoas que nos está a ver, que é o Paul Lux Rider. E ele perguntou, uma vez que agora estamos a abordar já um bocadinho a situação da próxima época e do que pode vir a acontecer, qual seria, deixa-me ver aqui, acho que perdi aqui um bocadinho a pergunta, que está... As perspectivas da época do Miguel, eu estava aqui a olhar exatamente, também. Exatamente. As perspectivas para o Miguel na Aprilia da próxima época. As perspectivas da Aprilia, bem, vamos ter que perceber... A fase de adaptação, não é? A fase de adaptação não vai ser complicada. Não, um piloto do nível do Miguel não vai ter grandes problemas na adaptação. Vamos ter que perceber qual é que vai ser a estrutura técnica que vai estar com o Miguel. Isso é muito importante. Ainda não sabemos quem é que está no próximo ano na estrutura técnica da RNF. Vai haver claramente ali um trabalho de conjunto, Maverick, Espargaró e Miguel, pelo menos. O Raul Fernandes, obviamente, com a sua menor experiência, poderá ser aquele que menos contributo vai dar, mas não quer dizer que não vá trabalhar, porque temos a certeza que a Aprilia está a funcionar, mas também temos que perceber o que é que vai trazer as outras equipas. Mas eu acho que, de uma maneira geral, ter um chassi em alumínio, um dupla trave em alumínio, que o Miguel nunca teve em MotoGP, ter um V4, o Miguel já tem, portanto sabe como é que trabalha com esse motor. Acho que, acima de tudo, o ar fresco que vai entrar na cabeça do Miguel também depois destes 4 anos na KTM, muitas vezes a bater com a cabeça contra a parede sem conseguir encontrar soluções, vai ajudá-lo. E acho que o objetivo da Aprilia, é claro, é discutir o título mundial, e por isso que também contrataram o Miguel. Eu acho que temos todas as perspectivas, e como diz o Simon Crafer, o Miguel, estando a Aprilia a funcionar bem e ele encaixado na Aprilia, é claramente um piloto com potencial para ser candidato ao título. Sim, estas coisas. De um ano para o outro também as outras mudam e melhoram. Sim, temos sempre essas condições. Isto não é um jogo assim muito certo. Vamos a ver como é que a Aprilia vai-se também dar para o ano sem as concessões agora. Este ano vai perdê-las, fruto do seu sucesso, como a KTM teve há uns anos atrás. Vamos a ver como é que vai correr também com a Aprilia. O meu receio sempre foi aqui um bocado a questão da RNF, que teve uma subida muito grande, mesmo com o Wilco e com os outros todos que estão lá da parte da estrutura, enquanto teve a Patronas como um grande patrocinador, mas depois desapareceu a Patronas, foi tudo, desapareceu. Vamos a ver o que é que vai dar. Por isso é que eu gostava muito de ter visto, de esperar muito o que é que esta novela do Franco Morbidelli e da Yama desse. E se o Miguel tivesse tido uma proposta de ir para o lugar da Yama, era para mim era o ideal para ele. Mas vamos a ver, a escolha está feita. Desejo sempre o melhor ao Miguel Oliveira e que tudo corra bem, e as minhas dúvidas sejam todas dissipadas e que eu esteja completamente errado. Pronto. Sim, a Aprilia veio a público, ou melhor, pelo menos foi que se leu em algumas notícias internacionais. Dizer que o Miguel que ia ter a moto de fábrica. Ia ter estatuto de piloto de fábrica. Estatuto de piloto de fábrica, sim. E isso aí é exatamente o que eu queria chegar. Estatuto de piloto de fábrica. O que é que podemos tirar daqui como estatuto de piloto de fábrica? Ele vai ter componentes de fábrica, vai ter... Ele também era piloto de fábrica na KTM quando estava na Tech 3. Pronto. Isso vale o que vale. E não recebia todas as coisas como recebia o Paul Espargaró e o Zarco. É que agora com o Razzali, e ele na equipa do Razzali, temos também outra vertente. É que fala-se disso, fala-se da With You, parece que não vai ser do patrocinador. A With You está fora. Está fora. Que é que pode haver aqui algum patrocinador que ajude a mudar um bocadinho isto? Não pode?
Vai passar a derby, a gilera, estava agora a olhar para a camisola do Rui, vai passar a gilera, como a KTM passa para a Tech3 passa a ser gás-gás. Podia acontecer, mas não é isso que vai acontecer. Eu não estou minimamente preocupado com o patrocinador da equipa da RNF, porque a capacidade económica do grupo Piaggio, da qual faz parte a Aprilia, é gigantesca, portanto eles têm capacidade para suportar esse custo. Aliás, eles são os únicos que estão no campeonato sem um patrocinador. Estão por conta própria e as carnagens dizem Aprilia, e pouco mais. Mas não é por aí. Aliás, fala-se que o David Brivio pode ser o team manager da equipa, portanto isso é uma contratação De de luxo. peso e de luxo para ajudar a equipa. O Ramon Forcada vai sair, mas também já está na idade de sair, portanto já quer se já, ele já se queria reformar anteriormente e agora vai-se reformar de vez. Portanto, eu acho que vai surgir ali uma estrutura técnica. O Max Biaggi será ali um bocadinho um embaixador, porque é o embaixador da Aprilia, portanto terá ali um papel de consultor, de prima-dona, como ele já tem há uns anos na Aprilia, e pouco mais, e estará por ali. Portanto, eu acho que a Aprilia está já a colocar os seus ativos mais importantes, ou a alocar alguns ativos importantes à equipa, para ter ali uma verdadeira equipa satélite, entre aspas, com pilotos de fábrica. O Miguel assinou o contrato com o Massimo Rivola, portanto não assinou o contrato com o Raslan, portanto isso torna-o num piloto de fábrica. E não faz sentido para a Aprilia ter motos muito diferentes no próximo ano. Portanto, eu acho que à partida eles vão ter todos a mesma coisa e depois, ao longo do ano, vão evoluindo, vão ajudando a melhorar e as coisas serão distribuídas com prioridade a Aleix e Maverick e Miguel. E o último a receber será, quase com toda a certeza, o Raul Fernandes, mas não é por aí. Eu não vejo que o Miguel vá ser tratado de forma diferente, até porque depois, quando começarmos a fazer contas ao campeonato, se calhar vale mais colocar as peças especiais primeiro no Miguel e depois nos outros pilotos. O que não pode acontecer é aquilo que tem acontecido com a KTM. A sexta-feira muitas vezes servir para testar, e é um dia perdido. Testa-se semelhante às coisas, não se percebe quais é que funcionaram e quais é que não funcionaram, porque foram tantas as peças, tantos os parafusos pequeninos que foram mudados, que nunca se percebe se a diferença foi por causa do parafuso da esquerda ou do parafuso da direita. E acho que é essa linha de trabalho que a Aprilia tem que seguir. Quando vai para a pista, sabe o que é que tem e não vai experimentar nada. Pode experimentar alguma peça, algum componente, o braço oscilante em alumínio, o braço oscilante em carbono, que se nota logo diferença ou não, para positivo ou não, com uma sessão, mas não experimentar 4, 5, 6, 7 coisas durante sexta-feira e depois ninguém percebe o que é que funcionou e o que é que não funcionou, porque não houve tempo sequer para aquecer o material e perceber se ele funcionou ou não. E pode estar aí a dificuldade que o Miguel sente por vezes nas qualificações? Sim, sem dúvida alguma, mas também já a KTM já admitiu que a moto não funciona em qualificação. Lá está, por esse problema de colocar tração, de meter peso na roda de trás, a moto não funciona. Já poderiam ter resolvido, eventualmente já o poderiam ter feito, mas como o regulamento não permite tantas evoluções como isso, não o fizeram. Depois tem sempre ali o lado Brad Binder, que é um piloto muito mais agressivo, que morde no. Morde na pista se for preciso para conseguir fazer uma volta canhão agarrado à roda de outro piloto qualquer, e isso vai escondendo um bocadinho as dificuldades da KTM, mas eles reconhecem que não é uma moto de qualificação, e isso tem sido o grande calcanhar daqueles também em muitos momentos do Miguel, naturalmente. A KTM, não é uma marca fácil. Temos agora também a situação do Garner. Subiu cedo demais, não tem talento, ou podemos dizer que a KTM por vezes toma atitudes que é um autêntico cemitério para pilotos. Isto Neste momento está a ser um bocadinho, né? é, não Foi é? com o Iker. O Iker foi um cemitério. O Danilo Petrucci, porque é que contrataram o Danilo Petrucci para mandar embora um ano depois? Não faz Tinham sentido. mandado o homem logo para o Dakar e ele ficava lá todo satisfeito, Exato. e encantado da vida dele. Não fez sentido. Eles perderam um ano, com dois. Aliás, não perderam um, agora perderam mais, porque também o Remy e o Raul, ao fim do ano, dão-lhes um pontapé e mandam-nos embora. O problema da KTM é outro monstro que eles criaram, que é a linha de pilotos que está lá a chegar. Eles agora vão ter mais um piloto que tem que, sob contrato, já assinado em 2024, está no MotoGP, que é o Pedro Acosta. Portanto, alguém vai cair no final de 2023. Já assinou? E
Inevitavelmente, o contrato do Pedro Acosta mete-o em MotoGP em 2024. Pela KTM? Pela KTM, claro. Da mesma maneira que o contrato do Denis Onchu o colocava em Moto2 em 2023. E não vai. Portanto, tudo isso acaba por ser uma dor de cabeça para a KTM neste momento. Mas o Acosta, o ele... Acosta entrar para a equipa principal? Ou neste caso para a futura Gás-Gás? Não se sabe. É um piloto diferente. KTM, isso é indiferente. Alguém vai ter que cair. O Jack tem contrato para 2 anos. O Brett tem contrato para 2 anos. Portanto, onde é que estão as hipóteses? Ou é o Paul ou é o Augusto Fernandes? O Augusto Fernandes tem contrato para 1 ano. Não tem para 2. O Paul tem quanto? E o Paul também acho que é só 1 ano. Também acho que são 1 ano também. Lá está. Portanto, eles estão a usar aquela equipa satélite para fazer ali umas lowages e umas trocas de lugares, que aquilo é uma coisa incrível. Porque se o contrato é o sucesso tiver... das categorias da formação, do produto KTM, vamos dizer assim, que é a formação desde o Rookies, o Moto3, o Moto2, até chegar ao MotoGP. Conseguem ter tantos pilotos, depois chega ao MotoGP só tem 4 lugares para fazer. E depois é difícil de gerir isto. Por isso é que eu também tenho sérias dúvidas, se não estando aqui a desacreditar o que o Rui está a dizer, se a questão do Acosta é assim tão linear para a KTM. Está assinado. Se o Acosta quiser ativar essa opção... Não, está no contrato dele. Está lá que em 2024 sobe. Está lá que em 2024... O Denis também estava e aquilo foi negociado. Alguém teve alguma compensação para o Denis não ir para Moto2, porque o Aki não quis. E aí o Aki tem... O Aki Ash tem ali uma voz. O Pedro Acosta tem esse contrato assinado com essa valência, mas obviamente que de repente todos sentam à mesa e resolvem a questão. Isso é lógico, mas isso existe no contrato do Pedro, porque o problema da KTM é não querer perder os ativos, e o sucesso de todas essas fórmulas, desde o Rookies Cup até à equipa de Moto2, obviamente que tem um lado sempre, entre aspas, negro, que é teres ali muitos pilotos com capacidade para, mas... A KTM vai ter que resolver isso e vai ter que chegar ao dia em que tem que abrir mão de algum piloto. Sim. O Remy Gardner, se queres que te diga, lá está, ele não teve tempo para. Exato. E o Iker, a mesma coisa, mas eu reconheço mais potencial no Iker do que no Remy. Acho que o Remy também foi campeão fruto de estar numa equipa que é super poderosa, que é ágil. No Raul Fernandes também ali, aqui e ali, ter cometido alguns erros que ajudaram o Remy. Eu acho que o Remy se vai dar muito melhor na Superbike do que daria em MotoGP, mas vai ficar sempre essa dúvida se conseguiria ou não. Eu acho que não se deita fora um piloto ao fim de um ano, mas também o Darren Binder acaba por ser vítima disso. Mas inevitavelmente alguém tem que ficar pelo caminho, e a saída da Suzuki acabou por causar aqui ainda mais dificuldades para se manter lugares. Exato. Temos 8 Ducatis, vamos deixar de ter a Suzuki, vamos ter mais 2 Aprilias. Isto está assim um bocadinho desequilibrado. E 2 Yamas. Haveria hipótese de colocar mais uma equipa? O que é que sabes aí, Rui? Claro que havia hipótese de colocar mais uma equipa. Agora, qual é a equipa que está interessada? Havia equipas interessadas. Havia equipas interessadas. A Leopard queria vir para a MotoGP. Mas a Dorna não quer equipas satélites. Mas a Dorna não quer equipas satélites, quer... Fabricantes. Quer fabricantes. Havia essa hipótese. Havia outra equipa que também tinha essa intenção. De construtores, falou-se na BMW. No seio do grupo BMW, a divisão Motorrad quer ir para a MotoGP, mas a divisão automóvel não quer. E como a divisão automóvel fatura muito mais do que a divisão Motorrad, portanto são eles que têm ali sempre a primazia. E a opção para já da BMW não é ir para a MotoGP. E depois falou-se ali de algumas marcas, daquelas marcas históricas que depois acabam por ser, na realidade, qualquer coisa que está lá por baixo. Portanto, estilo Aprilia ser uma gileira, esta KTM gás-gás, e a Dorna não quer isso. Eu acho que a Dorna, acima de tudo, quer... Estava a esperar que alguém pegasse no projeto da Suzuki. Sinceramente,
e era a CF Moto, até. Mas não acredito, até porque a CF Moto é sócia da KTM, portanto, a ser seria mais uma KTM. Ah, mas o dinheiro fala, e os chineses têm muito dinheiro. Sim, sim, sem dúvida, mas nunca seria com o projeto Suzuki, até porque o projeto Suzuki depois vai ficar, ou já está congelado, fica na box e não vai sair dali, a Suzuki também não quer passar os segredos. Acho muito pouco provável nos próximos tempos ter um novo construtor. Já se falou da Triumph também, mas a Triumph... Sim, sim. Não acredito que vá por aí nos próximos tempos, até que se vão envolver no motocross, estão bem na Moto2, estão a pensar no Dakar também, portanto eles querem abrir o leque de presença de marca, e acho que não é também pelo MotoGP que eles vão nos próximos tempos, porque o MotoGP custa muitos milhões e pode significar a morte de uma marca. Se ela não for uma marca sólida, pode matar uma marca de um dia para o outro, e não é isso que estou toda a certeza que a Triumph também quer. Aliás, e acabas aqui também, fracassos, não? Exato, já vimos fracassos recentes. Acabas aqui, salvo erro, foi em 2009 que saiu de. Sim. E não vejo a Kawasaki a querer voltar, porque sabe o dinheiro que tinha que investir e a forma como tinham que trabalhar. Não parece que estivessem para aí virados. Saíram do mesmo motivo, pelos motivos financeiros do crash, por isso. Sim. Não havia volta a dar, mas por exemplo, os motivos financeiros do crash é sempre entrar, porque a Kawasaki, a divisão moto, é. É uma brincadeira, É o grão de areia numa praia imensa para a Kawasaki. Sim, é uma brincadeira, literalmente, é uma piada no leque de negócios deles. Mas acima de tudo porque não querem estar a gastar tantos milhões quando conseguem ou conseguiram ser dominadores na Superbike durante tanto tempo e tiram, entre aspas, quase os mesmos dividendos. E é uma das marcas de referências do Mundial de Superbikes, históricas mesmo até. Não é só agora a do Raya, sempre uma marca histórica. Sim, mas agora vão ter que fazer uma moto nova, porque não tem hipótese nenhuma com estas motas mais pequenas que estão a dominar a Superbike. Não tem hipótese. A ZX-10 é um camião ao pé da V4, da Panigale e da própria R1, e a R1 vem uma nova que ainda vai ser mais avião, portanto vão estar em dificuldades. E parece que não são tão ágeis, e eu quando tenho visto as provas, eles parecem ter sentido aquela dificuldade, aquela agilidade com a moto, parece que as outras... Lá está, são motas mais maneáveis. Parece que está a ficar um bocadinho para trás. Houve uma altura que a Kawasaki era boa. Era sim, a moto. Sim. Depois passou a ser só Raya. E agora é só Raya. Pronto. Sim, mas a Kawasaki é uma moto muito mais comprida que as outras. Tem para aí uns 10 milímetros mais, ou se não for mais, do que uma V4, da Panigale, ou mesmo da R1. E hoje em dia, quanto mais pequenino, melhor. Quanto mais curtinho melhor. E lá está, por isso é que eu digo que aquilo é um camião, porque 10 milímetros é muito. Não parece, mas é muito quando chega a hora de meter a moto em curva. E nós vemos que este ano o Jonathan tem estado, e já no ano passado estava, mas este ano ainda mais, sempre em desespero para conseguir acompanhar o ritmo, seja do Bautista, seja do Toprak. Rui, agora aqui uma desculpa, Carlos. Agora aqui uma pergunta. Já sei o calendário de 2023. Temos Portugal na primeira prova, que eu sou contra esta primeira prova ser aqui, porque acho que não é uma altura muito boa para termos MotoGP aqui. Não é uma altura em que a gente possa ter... É sim, é bom para o Miguel, porque às vezes em março chove, que é uma coisa incrível. Mas faz sentido começarem na Europa, neste caso em Portugal, e logo a seguir Argentina, o Grande Prémio das Américas, e depois voltam para Espanha. Espanha, França, Itália, isto não está aqui uma coisa assim um bocadinho fora do comum? O porquê de Portugal ser logo o primeiro grande prémio? Isto não, há aqui alguma coisa da Dorna? E assim, e depois temos, lá está, a outra questão que eu também queria colocar, que é as sprint races. Isto, como é que vamos trabalhar com tudo isto daqui para a frente? Olha, o campeonato tem que obrigatoriamente começar na Europa. E nós temos a sorte de começar em Portugal no próximo ano. Porque nós estamos a ver este panorama como um fim de semana de grande prémio. Mas não, nós vamos ter MotoGP durante 3 semanas em Portugal, em abril. Vamos ter os testes. E depois há uma semana de intervalo antes do grande prémio, que todas as equipas estão a marcar as apresentações dessas equipas, todas para o Algarve. Tudo isso vai acontecer no Algarve. E por isso... tem que arrancar na Europa o campeonato, porque não faz sentido ir tudo para a Argentina fazer a apresentação da equipa e os testes e tudo mais. Portanto, nós vamos ter, em teoria, o plantel
super afinadinho, portanto, com todos os pilotos, sem ninguém estar lesionado. Vamos ter essas apresentações, vamos ter os testes, ou seja, durante 3 semanas não se vai falar de mais nada no mundo MotoGP, a não ser de Portimão e de Portugal. E isso é sem dúvida muito bom para nós. Depois, a opção que a Dorna tem, seguir para a América, tanto para a América para a Argentina e depois para o Texas. Foi uma das exigências do AIA não estar agarrado a Jerez, para ter uma prova no calendário. Até podia ser Portimão no final do ano, mas foi uma das exigências depois do que vimos no ano passado. A proximidade das duas provas. Portanto, é perto, entre aspas, para a Dorna pegar no material e levá-lo para o outro lado do Atlântico. É uma viagem, a primeira viagem intercontinental do ano. Depois fazem as duas provas da América e regressam à Europa novamente, portanto já com um mês e tal de diferença e já com o campeonato lançado. Mas eu acho que é um privilégio para Portugal receber a fase inicial do campeonato, os últimos testes em todas as categorias, as apresentações que vão acontecer no Algarve. Portanto, vamos ter Portugal a ser falado em todo o mundo por conta do MotoGP até ao domingo em que acaba a corrida. Portanto, acho que é sem dúvida muito importante e que todas as autoridades que estão envolvidas na promoção de Portugal percebam isto e o potencial que isto tem, além do encaixe económico para o Algarve e para Portugal, porque vamos ter se calhar 1.000 ou 1.500 pessoas durante 3 semanas a viver no Algarve, em hotéis, restaurantes, carros de alugados, tudo. Traz muito dinheiro, sem dúvida. Sim. Visto por esse prisma, faz de facto mais sentido. E eu acho que era mais aquela situação de ser muito cedo o grande prémio aqui. Mas visto também para o lado económico da coisa, nem consigo acrescentar nada, nem argumentos contra a justificação do Rui. Hã? Tó, já reparaste que este ano a Espanha só tem 3. Sim, porque isso aí já vai começar a ver a rotatividade, né? Exatamente, isso aí era outro sim, assunto que eu ia tocar, novidade, agora, ia tocar agora também. Além das sprint races, é o facto da Península Ibérica ter agora um sistema de rotatividade em que todos os anos um circuito vai ficar fora. E o Rui respondeu-me, e muito bem, há poucos dias no grupo, nós infelizmente só temos um circuito, mas mais vale estarmos um ano a seco e termos a prova 5 anos do que não termos nenhuma. Isso de facto foi a melhor resposta que eu tive lá no nosso grupo. Só que eu também coloco aqui outra questão, que é... Nós só temos o circuito do AIA. Nas Superbikes agora temos o Estoril e o AIA. Não seria possível voltarmos a sonhar com o Estoril no Campeonato do Mundo? Não. Não. E com as Superbikes vamos sonhando, porque eu não sei se vamos ter Superbikes em 2023. A sério? No Estoril? A sério, no Estoril. Não sei, lá está mais uma vez quem tem o poder de decisão. Não sei, não percebo às vezes, não percebo. Sinceramente, às vezes Portugal deixa-me um bocadinho não é triste, é estupefacto. Rui, eu vou dizer-te uma minha opinião, que isto é muito simples, acerca das questões do poder de decisão. Eu acho que o poder de decisão está no sítio errado. Primeiro, não devia ser o governo a estar a meter-se destas coisas. Deviam ser as regiões em qual estão inseridos os grandes prémios ou estão os espetáculos. Se é Portimão, a região turística do Algarve é que tem que pagar e fazer com que o MotoGP vá ao Portimão. No Estoril, é a região turística de Lisboa, a zona de Cascais e todas as... E esses é que têm que tratar dos grandes prémios de Portugal. Não é isto numa visão um bocado assim global, somos 11 milhões. Sim. O homem do Norte está a pagar para uma coisa que acontece no Algarve. Pronto. Está ali o tal de braço no Norte. Eu acho que tem que se tratar dos patrocinadores disso tudo, são as regiões. É assim que acontece em Espanha. Tudo bem, são regiões governamentais. Tem os seus poderes e tem as suas coisas. Mas são eles que tratam, por isso é que são 4 grandes prémios. Há o Grande Prémio de Espanha, há o Grande Prémio da Catalunha, há o Grande Prémio da Comunidade, não sei do quê. Pronto, eu acho que isso é que tinha muito mais lógico e isso é que fazia com que o Grande Prémio fosse cada vez melhor. Não podemos estar à espera dos órgãos de decisão, que isso se calhar tira um bocado a liberdade de tudo, na minha opinião. Isto na minha opinião.
Acho que se calhar era uma mudança de visão. Se calhar o Estoril não estava no estado em que está. Portimão, se calhar, já tinha brilhado há muito mais tempo. Se fosse assim. Olha, eu vou-te ser muito claro. Se há coisa que eu detesto em Portugal é a regionalização. Para mim, Portugal é tão pequenino que esta história do norte, do sul, do norte, para mim... Não é regionalização. Bola. É dar liberdade a quem faça. Sim, mas eu acho que tem que haver sempre uma decisão do Governo Central. Porque todas essas instituições... Para garantia. Para garantia. Essas instituições dependem do Governo Central. E quando se aloca tanto dinheiro a outro tipo de eventos que têm toda a legitimidade de existir, eu acho que tem que colocar em cima da mesa o que é que vai trazer de retorno um evento para o país. E é essas contas que nunca se faz. O Rally de Portugal é outro claro exemplo disso. O dinheiro que fica do IVA de um Rally de Portugal ou do MotoGP em Portimão é muito mais do que o FII que se paga à Dorna ou ao WRC. E o IVA é imposto direto. Não há, ninguém foge do IVA. Portanto, esse é o dinheiro que fica. No Governo Central, sim. Mas quem lucra diretamente é os locais lá. Exatamente. Portanto, o dinheiro é distribuído de alguma forma, até da forma justa. O comércio local recebe, paga IVA ao Governo Central, o Governo Central pagou o FII e recebeu do IVA. Portanto, é quase uma matemática de criança. Sim. É quase uma matemática de criança. Mas torna demasiadas coisas rígidas. E às vezes perde-se muitas oportunidades porque estamos à espera do Governo Central. Porque no Governo Central o que é que acontece? Empurram com a barriga. Quem é que tem poder de decisão? É o Zé. Mas até chegar ao Zé, e mesmo quando chega ao Zé, sim, o Zé diz, é pá e tal, porque o António, ainda há bocado estávamos ali ao pequeno almoço, e disse, é pá, não gosto muito de motas. E o Zé mete aquilo na gaveta. E não há ninguém que chegue lá com contas, com relatório de contas. Bom, existe o Rally de Portugal, existe o Grande Prémio de Portugal, desde os tempos do Estoril, existem de N eventos. Portanto, eu acho que tem que se olhar para os eventos, como acontece, por exemplo, para Valência. O MotoGP é importantíssimo para a região de Valência. Pois é, lá está. Para, é o que eu estou a dizer. Para o encaixe económico daquele comércio. Não é o comércio de Barcelona. Não ficam à espera de Madrid. Não ficam à espera de Madrid. Vou fazê-lo. Não. Eles ficam à espera de Madrid. Eles têm que esperar por Madrid, porque Madrid depois é que encaixa lá o dinheiro. Apesar de ser uma região autónoma. Mas o funcionamento da região é independente, entre aspas, do que acontece aqui. As câmaras municipais, nós levando por aí, dependem do Governo Central, que lá injeta dinheiro todos os anos. É assim, dependem do Governo Central, nem que seja por uma questão burocrática e de autorizações, para aquelas coisas todas. Vamos lá ver, o Nós Alive. Estou aqui a pegar no Nós Alive, ou o que fosse. Não é o Estado que contrata as bandas, é uma organização que trata das bandas, trata do espetáculo, trata daquilo tudo. Aquilo é um evento privado, correto? Sim. Se estamos a falar, se calhar, em valores que são, se calhar, semelhantes ao MotoGP, possivelmente. Os três dias de um festival de Nós Alive é capaz de estar ali. E eles chegam ao acordo com o Estado, vamos fazer o Nós Alive no Passeio Marítimo de Algés, ou onde for. E eles tratam o Estado trata de facultar. Como o Estado tem faculta para que haja o Grande Prémio de Portugal, o Autódromo do Estoril, ou o AIA, para fazer isso. Isso é o facto. É o que eu estou a querer dizer. Vamos ter um MotoGP por cá. Porque é que estamos à espera que o governo, lá, porque depois o Zé não gosta das motas e não há, não é? E ficamos aqui, olha, ficamos sem grande prémio, como quem disse da MotoGP, podemos falar aqui da Fórmula 1, e se calhar muitas vezes o desporto motorizado todo em Portugal. Sim. Porque é que não são as entidades, ou neste caso, eu estou a falar estou a generalizar ali o Algarve, porque por causa do Portimão, que é a pista, o luxo de Portugal, porque é que não são as entidades lá que tratam de trazer o Grande Prémio em Portugal? E o Estado, toma lá, está aqui o circuito do Autódromo Internacional do Algarve, e façam o Grande Prémio. E pagam X, o que for, não sei. Se calhar era muito mais simples e não perdíamos muitas vezes as oportunidades. E se calhar não havia as broncas que houve no Estoril quando havia cá o MotoGP, os casos que a gente todos sabemos, da gestão do autódromo, e se calhar as coisas corriam muito melhor. Mas temos que olhar para os eventos como um evento de interesse nacional ou não. Se o evento é de interesse nacional, mas isso é uma garantia que o Estado dá, é diferente.
Então, e aí encaixa o Turismo de Portugal como patrocinador, encaixa as empresas do Estado como patrocinadoras e assegura esse grande prémio. Tão simples como isso. Agora, quando tudo fica a cargo do promotor local, e neste caso o AIA, as coisas tornam-se um pouco mais complicadas. E quando não há depois também uma movimentação, sabes que isto depois tudo acaba por ser movimentos de bastidores, como é lógico, não é? Claro. Não, não, a região de turismo do Algarve não tem a capacidade económica, eventualmente, para conseguir pagar o FII do Grande Prémio. E não é isso que se exige também à região de turismo do Algarve. Mas o turismo de Portugal pode alocar um valor para suportar o Grande Prémio. E juntamente com o Turismo de Portugal, outras entidades que Portugal precisa também de levar lá para fora. Nós precisamos levar o nosso país lá para fora, porque nós temos Sim. que atrair investimento, pessoas, turismo, aquilo que nós queiramos. E é isso que tem que se procurar, é o tal poder de decisão ser rápido, e aí dizes muito bem, não estarmos aqui a empatar e andarmos durante meses consecutivos para tomar uma decisão, ter essa garantia. Epá, se há um patrocinador privado, porque não nos podemos esquecer que o AIA e o Estoril não, mas o AIA é uma entidade privada, portanto não é do Estado, o Estoril não, o Estoril é gerido pelo Estado, portanto ainda mais rápido devia ser assegurar as superbikes no Estoril. Devia ser uma questão de minutos, Mas não é. Não estás a ver a prova? mas não é, e empanca muitas vezes em alguém não gosta e está fora. Depois não sabes também, muitas vezes nas câmaras municipais também há alguém que não gosta, e Certo, certo, certo. prefere apostar noutro tipo de eventos. Portanto, tudo isto acaba por ser, lá está, aí dizes bem, mas eu levo isto para um outro lado, um aproveitamento político que estraga a exposição de Portugal perante o mundo e os eventos de interesse nacional. Dou-te como exemplo o Rally de Portugal, o MotoGP e a Superbike, que são aqueles que eu conheço melhor, outros haverá com toda a certeza. Sim, tens a questão também de vários. Olha, felizmente, e mesmo assim, eles costumam safar-se muito bem, é o Campeonato do Mundo de Motocross. Uma coisa mais pequenina, ninguém sabe, mas as coisas funcionam. Mais ou menos, mais ou menos. Mais ou Não menos, tem. estou a falar, e é quase independente nesse Não tem caso. sido, não tem sido fácil também, Não tem não tem sido sido fácil, fácil para também é eles. verdade. Sim. Não. Mas isto. Por outra questão, a pista do Casarão, onde é o motocross, epá, já devia ser de interesse nacional. Já devia ter sido, eu não digo alienada pelo Estado, que essa palavra é muito feia, mas o Estado devia promover aquele local como um local de interesse nacional. É a nossa pista do Mundial de Motocross. E deveria ajudar o clube, a Câmara Municipal. A pista agora é propriedade da Câmara Municipal, foi a única maneira que se Sim. encontrou para conseguir salvar a pista. Mas ajudar a Câmara Municipal, e quando chega a altura de decidir se temos grande prémio ou não, e o FII do Mundial de Motocross é peanuts mesmo, é uma coisinha comparando com o FII de uma Fórmula 1 ou o FII do MotoGP, e devia ser daqueles eventos que nós nunca deveríamos perder, Mas não. devemos fazer questão de os ter. Mas lá está, depois isto é aqui um jogo também de cintura muito complicado, como nós abordámos agora. E uma coisa que me faz muita, muita confusão é depois chegar a ver que a comunicação internacional e mesmo diretores e por aí fora dizerem que Portugal é um país que não tem interesse para este tipo de coisas. Isto para mim é mau. É mau porque lá está, isto dava visibilidade, era bom para a nossa economia e era bom que lutássemos um bocadinho por isto. Porque assim, se também não houver interesses maiores, se não houver aqui as pessoas que mandam realmente a impor-se um pouco. Nós, como pessoas e adeptos de desporto motorizado, isto nunca se vai expandir em Portugal, nunca vai crescer muito mais do que isto. Porque está a haver aqui aquele aglomerado de gente que vai tudo para o mesmo desporto, tudo para a mesma coisa. Porque se houver um evento de um desporto motorizado, por exemplo, há bocado falámos da situação de do AIA não querer estar junto, entre aspas, colado com o Grande Prémio de Espanha. Sim. Eu tive muita gente aqui do Norte, eu sou de Braga, tive muita gente aqui do Norte que dizia: eu pago mais para ir lá abaixo a Portimão do que entrar já aqui em Espanha e descer para ir a Redes da Fronteira. Por exemplo. Sim, É é muito verdade. complicado depois jogar com os valores. Tudo Eu bem não que acredito já muito sabemos nisso. que para o ano temos aquela situação dos bilhetes. Eu, pelo menos, estive a sondar os bilhetes porque é do meu interesse.
MotoGP. Estive a sondar os bilhetes. Os bilhetes estão, aparentemente, estão mais acessíveis. Estão ao mesmo preço. Há ali uma ligeira diferença. É, não, mais é barato. Ah, há uma ligeira diferença. Mas eu comprei na primeira fase do ano passado e eram mais baratos do que coisa. Isto depois, em relação ao preço, depois foi daquelas duas semanas que houve uma promoção, eles estão igual ao preço normal do coisa. Mas tudo bem, agora não pagamos o parque de estacionamento. Exatamente, há aí umas melhorias. Há uma ligeira diferença nos bilhetes. Já temos algumas regalias que não nos tinham sido dadas até agora, mas depois lá está, continuamos com aquele problema de não haver a vontade por quem manda de conseguir puxar mais público para este tipo de eventos, e depois vem a imprensa internacional dizer que enchemos circuitos em Portugal, mas com espanhóis. Isso é uma realidade, isso não vale a pena. Mas lá está, mas se não houver este tipo de apoios, a dificuldade do desporto motorizado em Portugal vai continuar a ser a mesma. Isto é ponto assente. Por exemplo, eu não sei ao certo até que ponto, eu acompanho Fórmula 1, mas não sou nenhum expert em termos de estudo de Fórmula 1. Mas sei que agora não vamos ter o Grande Prémio de Portugal, e uma das coisas que parece que se falou em relação à organização. Agora está aqui o Rui, se calhar também nos pode dar uma mãozinha, embora também não seja propriamente a Fórmula 1, também se calhar não seja o forte do Rui. Mas o que eu, por acaso, estive lá nos dois anos. O que fala-se é que a Fórmula 1 deixou de ter interesse porque diz que Portugal não é um país apelativo para os grandes prémios. Apelativo em que sentido? É o que se coloca. Pelo que o Verstappen disse, não gostava da pista. Não, mas o Verstappen... Pronto, não vou dizer. Mas foi a partir daí. Sim. Sim. Sim, mas temos que ir aqui por lados completamente diferentes. A Fórmula 1, o Verstappen, não gosta da pista. Mas a pista também não tem que ser feita para o Verstappen, nem para o Lewis Hamilton, nem para o que seja. O Verstappen, eu não sei em que contexto é que ele disse isso, mas eu, como piloto, se fosse piloto, o desafio para mim é que é a boa pista. Não é a pista fácil, mas eu não sei até que ponto, em contexto é que isso foi dito. Mas obviamente que houve. Portugal serviu quando a Fórmula 1 não conseguia ir para lado nenhum, é verdade. E foi nesse âmbito que a Fórmula 1 veio na altura da pandemia. Tivemos circuito cheio no primeiro ano, na segunda visita já não, porque estava fechado. Agora... Em relação ao MotoGP, é mais barato ir do Norte para o Algarve por Espanha? É, mas isso é culpa do governo, não é culpa de quem organiza o MotoGP no Algarve. Porque as portagens são uma exorbitância, um assalto a cada quilómetro, a gasolina, idem aspas, portanto, nem para isso o governo é bom, porque mete as pessoas a deixar o dinheiro em Espanha. Ou seja, o tal dinheiro que fica direto nos cofres do comércio local... Nós vamos a espalhá-lo por Espanha até chegar ao Algarve. Portanto, e depois somos assaltados com as scouts, com isto, com aquilo, e aí não é culpa do promotor do campeonato. Eles cometeram alguns erros, cometeram, mas tiveram a humildade de os admitir e de os mudar e tentarem que as coisas mudem também agora neste próximo ano. Os bilhetes estão mais baratos. Curiosamente, e talvez muita gente não esteja a perceber, mas desde que os bilhetes foram colocados à venda, o mais caro é o mais vendido até este momento. Portanto, não são os mais baratos que são os mais vendidos, é o mais caro. Portanto, há sempre aqui um lado negro da moeda que nós não percebemos bem porquê, mas devia ser exatamente o oposto, não é? Mas não é isso que acontece. A Fórmula 1 tem um tipo de espectador que vai lá para ser visto, não vai lá para ver a Fórmula 1, vai lá para ser visto, que é diferente. E o espectador do MotoGP vai lá para ver MotoGP, não vai lá para ser visto. Vai para ver corridas. Ama as corridas, e o espectador da Fórmula 1 não. O espectador da Fórmula 1, salvo raras exceções, vai lá para ser visto e mais nada. Mas esta história dos parques sempre foi algo que eu fui contra. Felizmente o AIA percebeu isso. Mais alterações está a fazer, mais ações promocionais está a fazer, tudo muito direcionado para o público, também no âmbito daquelas ações novas que a Dorna tem. Portanto, ao que eu sei, está também a ser tratado, negociado, como queiram, a tal história da comida, que eu acho que é uma injustiça e foi uma interpretação da lei, se calhar demasiado à letra, mas também se calhar muita pressão imposta pelas autoridades oficiais nesse capítulo
para que não se pudesse entrar com a comida para dentro do circuito. Epá, vamos a Valência, quase que podemos entrar com uma cana de pesca, que ninguém nos diz nada, mas em Portugal a lei é a mesma lei do futebol e não é justa. Portanto, alguma coisa está a ser feita também para que isso seja alterado, para que se possa levar comida para dentro do circuito. Logicamente não se pode levar as garrafas com a rolha, não se pode ter ali objetos de arremesso, se bem que para mim isso não é um problema. Eu nunca vi ninguém no MotoGP a arremessar uma garrafa, a mandar uma garrafa ou uma lata de Coca-Cola à cabeça de um piloto quando ele vai a passar. Vejo isso noutras disciplinas, infelizmente. Portanto, não é aí que é o problema. Mas eu acho que está tudo lançado para que nós portugueses possamos mostrar à Dorna, porque ao contrário do que toda a gente disse e diz desde o início do ano, são dois grandes prémios com mais espectadores este ano do que no ano passado. Todos os outros abaixo e muito abaixo. Jerez foi uma razia total. A Dorna desculpou-se que tinham sido emitidos menos 7 mil passes, mas os 7 mil passes não são para as bancadas, havia bancadas vazias. Mugello foi aquilo que se viu, quase que estava deserto. Portanto, não tem sido assim tão linear essa conversa que a Dorna teve em relação a Portugal. E talvez admitindo isso, deu a Portugal a primeira prova do campeonato e os testes e tudo mais. Mas eu acho que nós portugueses temos que responder de forma positiva e irmos a Portimão, a ver o grande prémio, usufruir de um fim de semana. Eu sei que é caro, a conversa vai ser sempre a mesma. É caro quem está no norte, estás em Braga, vais para Portimão, é caro, logicamente que é caro, não há como contornar isso. Não, para mim é mais barato que estou de Lisboa, para quem estiver em Portimão mais barato é. Claro. Mas não conseguimos contornar isso. No último ano do Estoril, os bilhetes foram a 5 euros, ou 20 euros, o que é que foi, se não estou a erro. Queres que eu te conte a história? Eu sei a história. Mas vê lá quantos portugueses viste e quantos espanhóis viste. Continuaste a ver mais espanhóis, e o problema é que às vezes o português também arranja desculpa para tudo. Mas pronto, isto é a minha opinião. É. Também. Já lhe arregaçado e ainda reclamam. Mas pronto. A questão, eu vou-te dizer, a pessoa ou vai ou não vai. E este, agora vou-te fazer-te uma pergunta, assim um bocado. O português também gosta mais de falar mal. Agora a pergunta é esta: temos um piloto português que ganha corridas, está no campeonato do mundo. Temos um presidente da Federação Internacional de Motociclismo que é português. E porquê é que o motociclismo continua sempre... vemos as pistas dos nossos campeonatos completamente vazias, não há bancadas. Eu sou do tempo em que não tínhamos, nem sonhávamos com Miguel Oliveira e víamos a bancada A do Estoril cheia para ver o campeonato nacional, e não havia Facebooks, não havia redes sociais, não havia nada. E era a Motojornal. Um abraço ao Vítor, que está muitas vezes contigo, manda-lhe um abraço. E tínhamos as bancadas cheias. O que é que falta? O que é que falta? Falta paixão pelas corridas de motas, que muita gente não tem. Pronto. Acho que o português gosta mais do resto. Pronto. Muita gente não tem. Olha, mas eu digo que quando era miúdo, eu ia para Vila Real ver as corridas de Vila Real de motas, mais um amigo meu, íamos de autocarro, dormíamos na rua, debaixo de qualquer sítio, dentro de um saco de cama, e estávamos 3 ou 4 dias em Vila Real, que eu tinha contado. Se comêssemos 2 sandes naquele dia, já não havia para as 2 sandes do dia a seguir. Portanto, era assim que a gente ia para as corridas. Eu ia para o Rally de Portugal, à Boleia, ia para o Supermoto para Coimbra, quando houve o primeiro, no final dos anos 80, de comboio, e hoje essa paixão não existe. A realidade é essa. Todos querem ir para o Algarve, mas no fundo para as grandes jantaradas na Praia da Rocha na sexta e no sábado, e depois logicamente que se torna caro, não há qualquer hipótese. Agora depois depende do valor que tu dás àquilo que vais ter. Exatamente. Isto é a mesma coisa que tu me dizeres a mim ou ao Rui, olha, vamos jantar e pá, eu sou um apaixonado, eu vou dar aqui um exemplo, não quer dizer que eu goste e que tu gostes, mas sou um apaixonado por sushi do chefe, não sei o quê, não sei o que mais, que custa 1000 euros o jantar. E eu digo, não podemos ir ali comer umas sardinhas, custa só 15 euros. Exato. Mas tu depois, tu dás o valor à tua experiência e eu dou o valor, que podem ser diferentes. Agora, eu, como amante de MotoGP, e eu digo sempre isto, eu tenho o privilégio de estar num patamar diferente, mas consigo me colocar no espectador normal, que não está a trabalhar como eu e que não está no paddock como eu.
mas depende sempre do valor que eu dou. É como aos ténis. Para ti, uns ténis de 50 euros podem ser suficientes, e para mim tem que ser os de 500 da marca XPTO. Ah, mas é o que eu posso. Eu, por exemplo, vou para a bancada Sagres e não vou para o paddock. Não posso. Pronto, então, isto é mesmo assim. Mas vou... Mas lá está. Eu também não digo às pessoas para fazerem uma liverança ao banco para irem ver MotoGP. Por amor de Deus, não façam ninguém isso. Ninguém está ao contrário. Acho não, que é assim. Sei. Há um valor, e não venham com conversa que os bilhetes em Espanha são mais baratos. Isso para mim não resolve. A gente não tem o peão. A gente não tem o peão. Eles têm. Se a gente tivesse o peão, tínhamos os bilhetes ao preço de Jerez e se calhar até mais baratos. Agora, se, os bilhetes de bancada não são mais caros que Jerez, isso não há conversa. Não agora, eu vou dizer, vou dar-te um exemplo. Eu não vou para o paddock, estou a dizer, fui para a bancada Sagres. Não fui pela autoestrada, fui pela Nacional, não paguei portagens. Eu também gosto mais da viagem pela Nacional do que por coisa. E são opções, também são opções, não é? Pronto. Claro. Não fui sozinho, dividi a casa com 3 ou 4 amigos meus para irmos ver o MotoGP. Depois, não tive nem hotel 5 estrelas, não é? Fui para... Foste para onde tinhas possibilidades? Fui para onde eu tinha possibilidades. Agora, geriste o teu orçamento mediante uma coisa que tu querias que está presente. Porque e cheguei, mais fácil... tipo, 10, então a reclamar por 10 euros que eu fui o que comi por dia. Não faz sentido, mas lá não está. Faz sentido. Não faz sentido. Agora, se o objetivo é para o hotel 5 estrelas, é tudo mais, as coisas vão sair caras. Isso é sempre assim. Aqui ou em Jerez. Aqui ou em Jerez. Não há como dar a volta. Porque depois todos me dizem, vamos para o Porto de Santa Maria, para o Romerijo e para o Assador. Aquilo não é barato também, eu já lá fui. Pois, Eu sei quanto é que se paga para comer e quando muitas vezes me dizem é muito mais barato ir a Jerez do que ir ao Haia, calma. Pode ser mais barato a gasolina e as portagens, porque não existem portagens em Espanha. Mas e o resto? Portanto, mas lá está. Depende daquilo, do valor que damos em termos de experiência e do que queremos aproveitar daquilo que está ali ao nosso dispor. Olha, a única coisa má do Haia é o que o Hugo Serra diz, que prefere Superboc do que a Estrela Galícia. Que isso é que é a única coisa que é má lá mesmo no Grande Prémio. Pai, eu por acaso, mas há uma Estrela Galícia que é 1904, ou que é muito... Pois, mas não é aquela que está lá. Ainda por cima sei. Não. Pronto. Não. Mas eu sou da equipa do Rui. Essa 1904 é muito boa. Tenho aqui um sítio que eu costumo às vezes ir comer e quando chego lá peço essa 1904. Agora aqui, um pequeno à parte, nós estamos aqui a falar desta situação toda de não haver aquele espírito. Eu, por exemplo, não vejo problemas nenhums nisto e continuo a fazê-lo. Nós temos aqui em Braga, por exemplo, a Rampa da Valperra, temos aqui na Zona Norte o Rally de Portugal. E eu, quando me deslogo para esse tipo de competições, mochilinha às costas. E, por exemplo, uma das últimas vezes em que tive e que fui ver uma prova, sem problema nenhum, juntei-me um pessoal ali da Galiza, estava um frio tremendo, fizemos uma fogueira e ainda comemos coisas por lá. Porque acho que o espírito tem que ser mesmo este. É improvisar e é, pá, tens aquela sandes na mão, se a sandes te cai ao chão, olha, sacode, come, senão vais ficar sem comer mais nada. E acho que é isto que este espírito de união que traz mais sabor a este tipo de competições. E acho que o pessoal às vezes percebe um bocadinho mais de espírito de sacrifício. Claro que, obviamente, se eu for para o Algarve para ver o Grande Prémio de Portimão e, no entanto, vou andar por lá... Em altos bares, em altos restaurantes e a ficar a dormir em altos hotéis, claro que isto vai ficar por valores completamente absurdos. Agora, aqui, aproveitando o lance disto, será que, Rui, com estas sprint races que vamos ter agora ao estilo Fórmula 1, ou seja, vamos ter duas, no fundo, acabamos por ter duas provas por fim de semana, isto não vai atrair, não vai fazer valer mais o bilhete e o pessoal vai deixar de questionar lá, mais isto? Para mim é a melhor coisa, para quem está lá claro. No Google, lá é o melhor. Eu sou 100% a favor das sprint races. Torna o fim de semana mais interessante, não é? Torna o fim de semana mais interessante, vamos ter mais corrida, mais arranques, mais luta, portanto acho que faz todo o sentido. Englobado numa outra série de atividades que, obviamente, engrandeçam os grandes prémios. Eu sei que vai haver mais abertura de pit lane. Falou-se muito agora em Aragão, que na quinta-feira abriram o pit lane para o público.
e que era uma grande novidade, e o AIA para abrir os olhos, aquilo já é feito em Aragão há muitos anos. Sim, sim, sim. Eu quando lá estive em 2019 assisti àquilo, e isso vai acontecer no AIA também. Inclusivamente, quem esteja a acompanhar os testes vai poder ter acesso ao paddock também por um preço muito baixo durante os dias de testes, que é das melhores alturas para podermos estar sim, perto claro. Dos pilotos, porque estão mais descontraídos. Portanto, vai haver ali uma série de ações que estão a ser desenhadas pelo AIA, com o objetivo claramente de favorecer quem vai ao AIA ver o grande prémio e não trabalhar, ver o grande prémio. A Dorna nunca esteve muito preocupada com isso, sempre fechou muito os grandes prémios, e agora percebeu que afinal tem que mudar um bocadinho o paradigma e tem que abrir os grandes prémios. Aqueles meninos não podem ser intocáveis, não podem ser inatingíveis para grande parte das pessoas, que é o que eles tentaram promover até hoje. Isso é o lado errado, não, isso não pode acontecer. Sou a favor das sprint races, já o era na Superbike, portanto acho que faz todo o sentido isso existir, porque na realidade as sprint races não vão tornar o fim de semana mais comprido. O tempo de pista vai ser sensivelmente o mesmo para os pilotos de MotoGP, portanto não é por aí. A alocação de pneus não vai ser alterada, portanto acho que vai haver ali o risco de mais É uma mais um corrida. certo, não é? Vai haver uma. Não, porque Não? desaparece uma sessão de treinos, portanto. Ah, ok. Tá bem, tens razão. Acaba, Desculpa. tudo fica equilibrado, portanto não é por aí. Portanto, eu acho que acima de tudo vai trazer mais pimenta para o campeonato, mais pontos em discussão, e nós temos visto excelentes corridas na Superbike, na Super Pole Race, que é o que se chama na Superbike, ali vai se chamar Sprint Race, portanto eu acho que vai ser mais um motivo para termos público logo ao sábado nos circuitos e depois também ao domingo. Mas olha, eu queria aproveitar aqui também, o Paulo Barros estava a perguntar, para quem gosta e quer ir acompanhar, qual o grande prémio que mais gosta e mais espetacular? Tirando Portugal, naturalmente, eu em 2019 fiz quase todos da Europa e eles diferem ali um bocadinho entre eles. O que tem o um ambiente mais louco de todos não é Jerez, é Le Mans. Os franceses são completamente loucos. Desde quarta-feira, quando eu cheguei ao circuito, até domingo, quando vim embora, eu sempre ouvi Rater. Sempre ouvi música, sempre ouvi festa, fosse a que horas fosse. Eu vi motas novas compradas em cima do outro lado, sem matrícula, que estavam em Le Mans só para fazer rateres, não saíam de cima do outro lado, com megafones gigantescos, concertos de música. Aliás, era o único grande prémio em que os pilotos vinham a uma festa, num dos dias à tarde para interagir com o público. Pá, uma loucura, estúpida mesmo. Foste a Silverstone? Foi Silverstone muito mais tranquilo, muito mais ordeiros os ingleses, o um ambiente muito giro também, mas muito mais ordeiros. Se me perguntares qual é o grande prémio que me ficou mais para eu voltar, Misano. A E sério. isto porquê? Sim, mas eu vou-te explicar. Não é pelo circuito, não é porque à volta de Misano tens tanta coisa relacionada com a MotoGP que acabas por fazer uma viagem turística, entre aspas. Tu podes aterrar em Bolonha e vais ao Museu da Ducati. Depois agarras no carro, vens para Misano, que são cento e poucos quilómetros, acho que pouco mais de 100 quilómetros. Ao redor de Misano tens Stavulia, pronto, que está tudo dito, tens Católica e Coreano, do Marco Simoncelli, de onde veio esta t-shirt, por acaso. Olha, esta t-shirt veio de lá, veio do museu do Marco Simoncelli, e depois tens Riccione, que é aquela localidade que está junto a Misano, que é junto à praia, que durante aquele fim de semana também é uma loucura, com burnouts, com exposições de motos de competição, de ficarmos a babar. Portanto, tem muita cultura das corridas ali à volta. Foi daqueles que mais me agradou. É para Assen, depois tem todo É místico. aquela mística de ser Assen, sim, mas os holandeses depois. Eles fazem grandes festas, assim, grandes beberrolas, depois andam por ali, mas eles metem-se nas zonas de acampamento e a polícia já não os deixa sair dali. Portanto, aquilo depois está tudo ali a enfrascar, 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 e de manhã estão lá deitados na lama e todos completamente desligados, e é outra maneira de interagir. Mas a maior loucura de público foi Le Mans, sem dúvida alguma. Por acaso é daquelas coisas que está na minha to-do list aí, ver um dia as 24 horas de demanda automóveis. Sim. Já há muitos anos que estou para ir,
e nunca consegui arranjar tempo Bah, eu para. consegui, em 2019 tive a sorte também que fui a Mugello com o Valentino Rossi. Pronto, o Mugello Pronto. estava ao barrote. Loucura. Sim, tive essa sorte. E que agora aquele Mugello parece que perde assim um bocadinho com a ausência do Valentino dos circuitos. A ausência do Valentino e 250 euros de bilhete. Pois, Oh, à vontade. ainda falam dos preços serem caros? Não, olha, Pois. vejam isso. Tenham atenção a isso. E Carlos, eu não sei se queres avançar com mais alguma pergunta que o Rui Olha, nos vou possa. dizer-te, portei-me mal, nem fiz o trabalho, mas eu acho que para a semana temos o Campeonato Espanhol de Superbikes. O IVSTE não está aqui, não está a correr de perfeição o campeonato, mas também que o Não. campeonato já tem mais mundialistas do que será o Sim, quê? sim, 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 E sim. temos as Superbikes aqui em Portugal este fim de semana. E temos os Superbikes este ano. Isso é Temos muito as interessante. Superbikes Ui, este fim de semana em Portugal, no Maia, precisamente. pontapé direto para a baliza. Quem é que vai ser o. As tuas fichas vão para. Dois super baixos vão para quem? O Bautista. Nas Superbikes é para o Bautista. Eu ia dizer o Também mesmo. acho que. Acho que Não há este ano. hipótese. Não há Está hipótese. numa forma tremenda. É Bautista, a moto está boa, o Bautista está bom, e alguns erros do Jonathan Do e Toprak. do Toprak têm ajudado o Bautista, Sim, sim, sem sim. dúvida alguma. O Toprak nesta O última Supersport prova. vai o Agarter? Não. Acho que o Supersport vai que o Ah, Agarter. sim. Também já não há Não, muita dúvida. já não há muita dúvida, não. O Toprak nesta última prova, aquela gestão de pneus, aquilo foi alguma coisa assim para o Que foi surreal. estranho Começou a também. perder posições e acabou. Eu até fiquei a olhar para aquilo assim, o que é que se está a passar com ele? Até pensei que fosse algo mais, mas não, aquilo era tudo falta de pneu, sem dúvida. Sim. Sim. É complicado, às vezes gerir aquele ritmo e o Bautista é muito bom nisso. E a Ducati? E a Sim. Ducati? Os pilotos do MotoGP trazem sempre mais alguma coisa quando vão para as Superbikes, para o Campeonato do Mundo. Foi assim com. Está a ser assim com o Bautista, foi com o Checa, foi com o Biaggi, pronto. Sim. Eles acabam. Quando têm já algum talento, que é o caso destes três, no campeonato, no MotoGP, quando chegam ali às Superbikes. E só não foram campeão, o Bautista não foi campeão no primeiro ano por causa daquela questão da bota, depois de limitar as rotações da Ducati. E por isso é que ele não foi campeão, senão ele limpava aquilo a brincar. Mas vamos ver o que é que vai fazer, vai ser a seguir. Rui, se pudesses Sim. escolher uma moto de MotoGP, qual escolherias? Yama. Um piloto. Não digo atualmente do grid, podes ir buscar alguém que já não esteja lá. Berishina. Boa escolha. Respeito, Boa escolha. muito respeito. Tira-lhe o Não chapéu. é do meu tempo, Tira o chapéu, mas tira o o homem chapéu. tem uma história fogo. Não, já vi muita coisa sobre ele Tive também. muita pena não ter visto o Barry Sheen. Ele e o Kenny Roberts. Sem Admito. dúvida. Admito. Costumamos fazer uma brincadeira no nosso podcast, que é a atribuição de um pistão de ouro, um pistão de prata e um pistão de bronze. Isto por comportamento a pilotos, equipas. Pronto, e lá está, o ouro vale mais, não é? E depois Sim. atribuímos o chamado balde de lata, que é a pior prestação do piloto, equipa. E pronto, nós vamos fazer. Queríamos saber se o Rui está receptivo a esta brincadeira para este último Claro. grande prémio da Tailândia. Nós Sim. costumamos fazer sempre esta brincadeira entre nós e depois fazemos também uma aposta. A aposta hoje vai ficar de fora porque também não temos aqui o João Ah, não está cá o João, tivesse. Pronto, isso é nada com conversa. Pronto, então se quiseres também podemos fazer. Fizemos essa brincadeira e depois Ele fica para fazemos. o ponto também. O Rui também fica para os E pontos. depois fazemos. Pronto, então vamos meter o Ainda Rui te também aí. ultrapassa, E depois João. fazemos a nossa aposta, que é essa, o nosso prognóstico para o Grande Prémio seguinte. Carlos, não vamos deixar o convidado ser o primeiro. Mas porquê? Não. O Rui está com vontade. Deixa lá o Rui brilhar agora. Não. Eu queria tramar-te a ti, mas pronto. Queres que trabalhe para mim? Então, olha. Eu acho que eu vou dizer, não tenho pistão de mata. Pronto. Esta corrida Não não tens tenho. balde de lata? Não tenho balde de lata. Não consigo arranjar um balde de lata justificativo. A sério. Não consegues? Não consigo, não consigo. É pá, isto tivemos Mais um. valia ter sido o Rui o primeiro. Mas queres começar tu, Rui? Ah, começa lá tu, Rui. Eu não tenho lata este grande prémio, digo já. Por causa da chuva. Ouro. Ouro, Miguel Oliveira, sem Sem dúvida dúvida. alguma. Prata.
Prata. Atenção que pode ser as categorias todas. Sim. Prata. Prata, vou para o Marco Marques. Boa escolha. Bronze. Bronze para o Denis Foggia, que fez uma excelente corrida e dominou o fim de semana todo. E lata foi o mais fácil de encontrar para mim, Ducati. Pelo jogo de bastidores que eles estão a fazer. Ah, ok. Justificado. Merecido. Justificado. Ok, está bem. Pronto, sendo assim, também tinha já um data, não pensei nisso, foi Mas só foi eu tenho fim uma de semana. lata, eu tenho uma lata para dar. Não, queres dar? Então dá a Então tua lata. vou eu. Olha, Metes pela lata. ouro não é nada difícil de perceber. O nosso Certo. mundial. Não, nem há outro hoje. Nem há forma para justificar isto. A prata, e eu vou atribuir ao Miller. Fez um bom arranque, andou sempre ali atrás do Miguel. E eu quero atribuir isto muitas vezes, porque vai ser o Miguel a disputar com o Miller, e geralmente nesta disputa ganha o Miguel. Por isso, quero atribuir isto mais vezes. E o nosso bronze? O bronze eu vou atribuí-lo ao Chantra, porque apesar da queda, ele fez umas qualificações e foi a primeira pole position dele. A lata, Sim. muito simples. Não pontuou Fábio Quartararo. É pá, não pontou, mas isto tem aqueles fatores todos, Mas pá, foi que aquilo tudo ali, aquele jogo de cintura. Vou-lhe dar e a lata. estava já a Yama, pronto, se fosse assim, né? Também pode ser. Também podia ser. Mas não, mas Pronto. agora fica só a Se assim Quartararo. andavas à Yama, né? Não, atenção, não tem de facto de ser, grande simpatia pelo. Tem uma grande admiração pelo Quartararo, mas acho que aqui ele foi o prejudicado. Foi mesmo lixado mesmo. Ora, eu pôr. Epá, não vale a pena, o Miguel Oliveira, corridão que fez, o do Rainmaster, mas espero vê-lo em breve a fazer grandes corridas. E sei que isso, como o Rui teve a dizer há pouco, isso é que é a praia dele. Foi três vitórias em seco no MotoGP e inúmeras vitórias durante toda a carreira dele em seco, e sempre foi isso o seu mindset e a sua prestação sempre foi, e esperemos ver agora no novo capítulo na Aprilia mais dessas vitórias do Miguel Oliveira. Ainda temos mais três corridas, pode ser que até ainda o vemos a ganhar agora em Phillip Island se chover, E não parece que é? vai chover. Sim. Pronto. Mas isso pode ser, até pode ser a seco que para ganhar. Para mim, a prata vai para o Miller, de facto, sim. E o bronze, agora esqueci-me o raio do nome do homem que ganhou a corrida de Moto2, o Tony Arbolino. Foi Tony Sim, Arbolino, não foi? sim. Ganhou. Ah, grande a corrida que o homem fez, fantástica. Gostei muito de ver a forma que ele correu. A lata, eu não tinha nenhuma, porque aquilo sempre foi a questão da lotaria, de um dia para o outro, as condições e tudo o certo, todo o trabalho que eles fizeram durante o fim de semana. Vou dar a desculpa a eles do coisa, mas como estavas a dizer, a Ducati pelos jogos de bastidores, que foi uma coisa horrível. É sempre, existem sempre, mas assim tão já escandalosos, já se torna um bocadinho mais feio. Olha, mas eu acho que vocês esta semana deviam ter ainda mais um prémio. Qual é que era? O prémio Balde, e não digo o resto, que é para Então não é cair lá. aí outra vez. O lá tem essa Não, laça. É essa laça. não, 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 não. E Mas devia atribuíste? ser mesmo, com as letras todas, para ser atribuído àquele mecânico que era Ah. da CIP e que agora estava no Husqvarna, e que hoje saiu um comunicado a Dorna que ele vai ser expulso mesmo do MotoGP Depois e dele nunca mais ter vai batido o poder. Tom Booth. Nunca mais vai poder entrar no paddock do Campeonato do Mundo. Aquilo foi Portanto, aquilo muito não. feio. Pena só sair Aquilo, agora. Isso é. sim, é pena só ter saído agora, mas felizmente saiu e as coisas tornaram-se públicas. Eu partilhei aquele vídeo. Eu Hoje também. a Dorna protestou ao Instagram e já me tiraram o vídeo, mas acho que estou a fazer isso a toda a gente. Resolveram o problema e mandaram tirar o vídeo, porque dizem que o vídeo é deles, que não é. É de uma pessoa que estava no paddock, É. portanto não é deles, mas tudo bem. O objetivo do vídeo foi atingido, era alertar para aquilo que acontece e serviu. Mas eu acho que aquilo acho que acontece mais vezes,
há mais coisas a acontecer no MotoGP. Não sei se já leram um artigo do Motorcycle Sports da Mediscórdia sobre o assédio sexual no paddock. Leiam, leiam. Opa. Se É formos giro. pensar assim, vamos banir todos os campeonatos que houve para trás, não é? Não podemos é pensar que aquilo ali é o céu. Não, não é. Não é. Aquilo é o reflexo da sociedade também. Mas, Também. e aquele senhor que agride um miúdo, sem dúvida que não merece respeito nenhum, portanto, merece nem sequer ser mecânico de bicicletas ou trotinetes elétricas, merece ser mecânico. Mas felizmente que há de passar este mau momento também à volta do MotoGP, e a Dorna vai ter que abrir muito o olho sobre isso. E estar muito atento a isso, porque não pode sacudir a água do capote, porque quando as pessoas estão dentro do paddock estão ao abrigo de regras feitas Exato. pela Dorna, obrigações, deveres, mas também ao mesmo tempo carecem de alguma proteção, e isso parece não acontecer hoje em dia. Parece não, não acontece. E que sirva de A exemplo. gente... Não, nós quando entramos no paddock assinamos uma série de papéis e rubricamos uma série de papéis, Pois. e que basicamente dizem que se morres cá dentro a gente não tem nada a ver com isso. É, é Vamos-te verdade. pôr ali à porta, e como morres também não vais conseguir chamar ninguém, ficas ali na porta, mas Como a jornalista, responsabilidade não né? é nossa. Estás a falar como jornalista. Como qualquer pessoa que trabalha dentro do paddock. Ah, trabalho dentro do paddock. Ok, está bem. Sim. Qualquer pessoa que trabalhe dentro do paddock, basicamente assinas um papel, Sim, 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 sim. Se levares com uma moto na cabeça, a culpa é tua, não é da moto. Não foi um Exatamente. acidente, não há seguro. Basicamente é isto. Por acaso, Claro que a fatalidade pode desconhecia, acontecer. desconhecia isso completamente. Não, não fazia ideia. É um bocadinho. Pois, é um bocadinho assim. É É um um bocadinho. bocadinho Tens que assustador. fazer isto, tens que fazer isto, não podes fazer isto, não podes fazer isto, não podes fazer aquilo, és obrigado a isto, és obrigado a aquilo. Pá, se morres aqui dentro, Problema teu. problema teu. Se uma rapariga que está como Umbrella Girl for violada no paddock, e estou a pôr isto aqui num caso extremo, atenção, Sim, não são quer casos dizer que tenha extremos. acontecido, não quer dizer que tenha acontecido, é um caso de polícia e não pode ser, porque tu Opa, estás a pois. trabalhar no território de alguém, não estás a trabalhar no meio da rua. Pois, Mas isso tem que ser, são coisas que têm que ser revistas, não pode de facto ser assim, isso é mera. Eu estava a falar há pouco que tínhamos que acabar com os campeonatos todos para trás por causa da questão da maneira do assédio, ou Não, hoje em dia é não, não. chamado assédio. O James Hunt então já tinha sido, Jesus. Mas Era o uma Berechino, China. mas o assédio vai existir sempre, isso é verdade. Certo, Agora, certo. se lerem um artigo da Mediscórdia, vão ali descobrir umas coisinhas que não são muito agradáveis. Aquele assédio mesmo, como eu costumo dizer, nojento. Uma coisa é Os aquela piropos. aproximação, e o tentares alguma coisa faz parte da natureza humana, tentar. Mas Pá, muitas agora vezes depois é quando. confundido, por isso é que eu estava a te dizer, estás a Sim, perceber bem. mas Opa, isso, não, isso não, ainda, mas há e é muito. fácil acesso esse artigo? Epá, eu acho que sim. Eu acho que sim, acho que está, é capaz de estar só na versão inglesa, Sem problema. acho que sim. É um bocadinho o lado negro do desporto. Eu não vou dizer aqui do MotoGP, porque não faz sentido É dizer do que é do desporto, MotoGP. sim. É do desporto. É do desporto. É do desporto. E por isso é que temos o Matt Oxley e também o Simon a serem agora colocados de lado pela Ducati, não por isso, mas porque colocam as questões incómodas, mas obviamente que faz parte do desporto, pronto. Exato. Temos que viver com isso, temos que viver com isso. Mas às vezes é bom nós percebermos também que não é só cor-de-rosa, e também há ali alguma coisa negra, como aconteceu com o Tom Butemus, e como acontece com inúmeras pessoas. Há de haver muitos mais casos daqueles que a gente não sabe. Ah, pois Sem é. dúvida, Sem dúvida. Então, e o professor Bambu? Como é que é? O prémio professor. Exatamente. Para o professor Bambu? Vamos, prognósticos. Rui, bora lá. Prognósticos Phillip para a Island. Austrália. Phillip Island, se estiver a chover o Miguel, claramente, sem qualquer margem para dúvida, mas acho que no seco o Miguel vai lutar pelo pódio em Phillip Island, que é uma pista que ele gosta muito, que ele encaixa bem. Pode vencer no seco também. Aqui estamos nas perspectivas de chuva, que é sempre um bocadinho mais fácil, Sim, tem uma capa até mas muito equilibradinha. sim, mas acho que é candidato a pódio em qualquer situação. Mas temos que contar também ali com Jack Miller, epá, e um Fábio Quartararo.
Eu acho que não vai ser fim de semana de Pecco Bagnaia. Acho que o pódio vai andar muito ali, Miller, Quartararo, Miguel, Marques, eventualmente. Acho que vamos andar muito por aí. Eu como uma curva, uma pista à esquerda, olha. É para o Marco Marques. Uma pista à esquerda, é para o Marques. Vou por aí. Se chover, é tal coisa. Voltamos ao Miguel, mas se estiver seco, pista à esquerda. Também o Miguel é muito bom nas esquerdas, mas ali é mais aquela praia dele. Eu, se chover, dou 100% de vitória ao Miguel. Não podes repetir. Este fim de semana, eu sou sincero e confesso aqui a ti e ao Rui e a toda a gente que nos está a ouvir, eu cheguei mesmo a pensar que o Miller que ia conseguir. Que ia conseguir ganhar, mas depois o Miguel aproximou-se, ultrapassou, depois perdeu posição, depois ultrapassou outra vez, pronto, mas o Miguel é que é o rei de Master, mas a chuva, eu estou como o Rui, Miguel e a seco, sem dúvida, que eu acho que seria para o Miller. O Miller vai então, dar... Olha que o João já está a refilar, de certeza absoluta, tens de escolher o Miller. Pronto, o João... Tu não tens pontos. Pois não tenho pontos, infelizmente tenho que falar. Só podes estar no. Mas, olha, o Rui a gente deixou falar, agora tu. Vamos acreditar que não vai chover, para ser diferente do Rui. E eu ponho as minhas cartas, as minhas fichas no Miller. O Miller vai fazer um fim de semana assim brutal. Pronto, o João. O Rui votou pelo João. Ele foi para o Marques e tu vais para o Miller. O João, como não pôde estar aqui, não posso estar aqui presente. Então vai votar em quem? Vamos votar nele. Vamos votar para ele. Vai ser o Fábio de António. Queres ver? Não. Quem é que achamos que ele poderia votar? Nakagami. O Rui provavelmente não tem conhecimento. O nosso colega João tem um amor de estimação pelo Nakagami. Ok. Um amor que... É tudo menos amor. Ele diz que é um piloto que está completamente em chamonte no grid. Então nós provocámo-lo muitas vezes com o Naka. Eu gosto do Taka também, mas acho que neste momento também já está um bocadinho mais, é verdade. Sim, sem dúvida. Sim, sim. Sem dúvida. Mas vamos esperar. Olha, o André Neto diz que o João votar no Vinhales, olha. Pode ser. Vamos meter o João com o Vinhales. O Vinhales ali? Ele já venceu alguma vez ali? Não. Não. Ele costuma ser muito forte ali no Qatar. Sim, no Qatar, sim. No Qatar ele é muito forte, por acaso. Sim. E pronto. E acho que está feito o nosso podcast. Rui, mais uma vez, muito obrigado. Falta só uma coisa. Falta só uma coisa. Cazaquistão e Índia. Pois é. Sim. O que é que tu achas disso? Eu já estava com o chapéu que era para promover o Superbike, já. Opa, Cazaquistão e Índia, que se queres a minha opinião, não se vai fazer nenhum nem outro. Sim, é este acho o filme. A Índia ainda falta ali qualquer coisa, qualquer homologação, pelo que eu percebi há uns dias atrás. Agora não sei se sim, mas a homologação não há de ser complicado. Mas eu acho que um deles vai cair para entrar Aragão, quase de certeza. Falta saber se será a Índia, se será o Cazaquistão. Eu a Índia. Vejo lógica a opção de termos a Índia, porque é o país do mundo onde se vende mais motos. Existem 200 milhões de motos a circular, sim, uma coisa assim, uma larvidade. Pronto, o Cazaquistão, o circuito está ali a 60 km de Almaty, que é a segunda maior cidade do Cazaquistão. Pá, não conheço tradição nenhuma no Cazaquistão de corridas de motos. Mas também não tinha tradição de Fórmula 1. Epá, a Índia está ali, o Hugo Serra a dizer, deu barracada quando foi a Fórmula 1, entre 2011 e 2013, portanto é muito provável que isso venha a acontecer, até porque havia ali umas questões burocráticas complicadas de entrar e sair na Índia, que eram muito complexas de ultrapassar. Pode ser que depois são 200 milhões de motos a circular na Índia, portanto aí eu sim. Encontro justificação. A Tailândia, essas coisas depois, todas. E depois, tem uma coisa engraçada, que é em cada pontapé numa pedra sai de lá uma Indian.
Sim, não, exatamente. Uma Indian Cowboy. Uma Royal Enfield, sim. Aquilo, aquilo, meu Deus, eu pelo que consta, acho que a Royal aquilo era britânica e eles até agora adquiriram aquilo e estão, são ser produzidas na Índia. Sim. Eles, aquilo é, então, é uma loucura. Então. Aquilo, eu nunca vi tanto a BSA, Royal Enfield. A Royal Enfield já era. Pronto, é a BSA que sim, também já é feita na Índia. A Royal sim. Enfield, aquilo que... É sério, eu vi uns vídeos aqui há uns tempos e foi de uma entrevista, não foi nada a ver com motos. E eu estava a ver o telejornal e eu começo a ver aquilo. Eu, olha, uma Royal. Olha, outra Royal. Eu, ui. Sim. Mas a Royal é marca indiana. Sim, mas aquilo, sim, sim, aquilo sim. Era britânico, certo? Não, não, aquilo era... Não. Aquilo é mesmo feito, aquilo é mesmo original daí. Era produzido lá. Não, aquilo sim. É mesmo indiano. Já vinha, eram motas inglesas que eram feitas lá. E são motores os que vão em etiqueta da Royal. Faz quilómetros, que é uma coisa incrível. Sim, então, já viste ser ali. Ali não tens outra hipótese. Ali não tens outra hipótese. Já viste que eles fazem uma excursão aos Himalaias é com aquilo. Em relação a isto do Grande Prémio, a cair, eu acho que, olhando para o calendário, como o Rui disse, que acha que vai, pelo menos há de cair um, eu acho que caía mais depressa o Cazaquistão do que a Índia. Sim, porque, sim, eu também acho que sim. Porque temos se cair o da Índia e entrar Aragão, temos o da Catalunha, San Marino e depois temos novamente Espanha, ou seja, temos ali um intervalo. Ah, mas aí vai haver um encaixe, se isso acontecer vai haver um encaixe e um ajuste do calendário. Agora, o que vamos ter em 2024 é com toda a certeza a entrada da Arábia Saudita. Certo. Quase certeza que a Arábia Saudita vai entrar. Jerez vai sair pela rotação. É o circuito que sai na rotatividade em 2024 é Jerez. Isso eu já tenho essa confirmação. E vamos ver quem é que pode entrar mais. África do Sul quer. Voltar a ver a África do Sul, sim. A Finlândia definitivamente também parece que está fora, a Hungria está fora, o Brasil, o circuito nem existe, portanto também não vai ser por aí, temos ali a Arábia Saudita a querer entrar, eu acho que a Arábia Saudita vai entrar inevitavelmente, apesar deste contrato da Índia, contrato não, este acordo de intenção, não é contrato ainda, ter 7 anos para a Índia e acho que 5 anos para o Cazaquistão. Vamos ver depois o que é que vai dar. Obviamente cada vez grandes prémios na Europa vão ficar em perigo, garantidamente, porque não vão conseguir combater os milhões que os cazaques e os indianos vão ter. Pois é. Oh, Rui, esta situação da rotação dos grandes prémios da Península Ibérica, isto ou seja, se vamos a contabilizar isso, nós tivemos 2 grandes prémios praticamente seguidos. E esses 2 grandes prémios já estão a ser contabilizados? Assim sendo, temos 2020. Não. É a partir de agora? Não. É a partir de agora. Okay. É a partir de agora. É que senão, se fosse a contar, já estávamos já quase a levar nas pernas, com a certeza, na situação. Não, mas eu acredito que 2024 não tem Jerez e 2025 não traz Portugal. Não acredito que a bola toque do lado de Espanha 3 anos seguidos e não toque a Portugal. Sim, também acredito. Sim. Dois anos Espanha, Portugal, acho que a bola vai rodar por aí. Sim. Faz algum sentido. É, também. Olha, o Ruben também apostou no Fábio Quartararo, pronto. Que ele também quer pouco pontos. O Hayabusa está aqui a falar ainda de outro grande prémio, que é da Bélgica. Também quer regressar. Ah. Onde é que eles iam ter? Spa não dá para fazer MotoGP. Dá. O Valentino Rossi disse que não dava. Ah, mas é o Valentino Rossi. O Valentino Rossi que disse antes das obras, de certeza, o Mundial de Resistência. Não, foi agora, quando ele teve com o Hamilton. Fizeram aquela volta dos carros, os dois. Ui, mas isso não foi agora, foi antes das obras. Isso foi antes das obras. Antes das obras? Ok, foi agora. Mas eu lembro desta conversa do Hamilton e do Valentino estarem a falar de Spa, mas não dava para o MotoGP. Sim, como estava, não, mas agora com as obras, sim. Era giro, gostava de ver o MotoGP nesse pá. Também gostava. Olha, também eu gostava de ver aquilo, eles a subir ali aquela Moulin Rouge. Sim, exatamente. Casa à tábua, espetáculo. Aquilo deve ser uma coisa interessante. O Sheridan Moraes diz que é assustador, mas ao mesmo tempo lindíssimo de fazer. Deve ser mesmo. Fantástico. Spa havia de ser algo interessante. Eu não sei se querem acrescentar mais alguma coisa. Olha, não, acho que... não se esqueçam, para a semana,
Superbikes em Portugal. Sim, mas vão isso... lá. Pá, fantástico. Isso deve ser giro, giro, giro. Se fizerem a mesma recepção do que fizeram aqui no Estoril, no paddock de Portimão, deve ser super, super giro. Sim, mas aí o objetivo, a Superbike tem uma forma de ligar com o público muito especial e totalmente diferente do MotoGP, e isto à parte do sucesso. Sim, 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 sim. É só replicar. Queria deixar aqui um à parte, antes de deixarmos os agradecimentos ao Rui, para o pessoal ter atenção a isto dos Superbikes, para o pessoal que pode, principalmente, apoiar as provas nacionais, quer sejam dos maiores, quer sejam dos mais pequeninos. Eu, por exemplo, no dia 22 de outubro vou apoiar aqui a Carlota no Mini GP que eles vão fazer aqui em cima no circuito Baixo de Sameiro. Acho que convém, porque são imensas as dificuldades que os nossos pilotos nacionais conseguem e enfrentam para conseguir vingar neste tipo de esportes. Apoiem. Não é assim tão difícil. Faz-se uns bons momentos. Faz-se, por vezes, bons amigos nos circuitos. São coisas engraçadas de se verem. Juntando a isto, quero também mandar um grande abraço aos nossos colegas que estão aqui ao lado do Rui Belmonte, bandeira amarela. Pessoal, Fórmula 1 é com eles. E eles é que manjam aqui do assunto. São aqui colegas, são quase conterrâneos. São conterrâneos aqui de... São quase conterrâneos daqui da minha parte. São minhotos. São duas pessoas que percebem muito. E também deixar aqui um pequeno apelo ao pessoal, que é, lá está, Fórmula 1 com a bandeira amarela, transmissão com a Sport TV. E atenção, eu não ganho nada com isto, nem a Sport TV sabe que estamos a falar disto. Ainda vai ser processado. E a transmissão de Portugal, para o pessoal se focar mais nestas situações, abordar um bocadinho estes problemas que por vezes... parecem ser problemas, acabam por não ser, outras vezes coisas mais práticas de se resolver. Não vamos criar problemas, vamos é apoiar e tentar estimular ao máximo o pessoal a ver este tipo de desporto, porque senão estamos complicados. E não há nada como ir ver ao vivo. Nada. Não há nada como... Eu gosto muito de estar aqui no sofá e ver as provas, mas ao vivo é outro. Eu vou usar um exemplo extremo. Um filme pornográfico não é a mesma coisa que fazer. Nem mais. Está tudo explicado. Está tudo explicado. Mas, olha, pegando a tua ideia, e há uma frase que eu disse há pouco, temos um piloto português no Campeonato do Mundo, temos um presidente da FIM, temos muito valor, só falta é público e apoio para o nosso campeonato andar cada vez mais para a frente e aparecer mais Miguel Oliveiras pelo caminho. Olha, falando nisso, vês aí algum português pela na rota, ou para já ou não? Para já não, mas vejo na rota. Vejo na rota, até vejo mais do que um. Não, estou a dizer para já. Pronto. Não, para já não. Mas agora, por acaso, gostaste da ideia do Benfica? Agora, pegar um bocadinho de futebol com o Miguel Santiago, apoiar o Miguel Santiago? O Benfica já tinha feito isto com o Spino. Com o Paulo Gonçalves. Sim, não é uma novidade, mas aquilo, acho que... Mas é um piloto do Campeonato Nacional, não é? Pronto. É um piloto. O Miguel está a fazer também o Júnior, o filme... O antigo filme Seve, agora o filme Júnior GP, portanto ele está em Aragão este fim de semana com a 600 na Superstock, e o objetivo dele é tentar uma carreira internacional. Eu acho que, acima de tudo, uma ligação com um nome tão grande, seja lá ele para mim é indiferente o nome que ele lá tem, para mim é a dimensão. Pode-lhe abrir muitas portas em termos de potenciais patrocinadores, em termos de potencial retorno económico, levando o motociclismo a outro público. E acho que é esse o principal objetivo desta ligação com o Benfica. Portanto, acho que tudo isso é muito positivo e para mim é indiferente se o Miguel leva as cores do Benfica, do Sporting, do Porto. Para mim é indiferente. Fico feliz para ver uma entidade dessa dimensão, de qualquer um desses três, a interessar-se também pelo motociclismo e a poder ajudar um piloto, neste caso português, a encontrar parceiros. Eu acho que é mais por aí que será também essa ligação. Não sei, porque não estou dentro do negócio, mas também não estou a ver o Benfica patrocinar, no sentido pleno da palavra, um piloto.
mas o apoio de uma imagem, de um grupo, numa coisa com esta imagem e esta dimensão, Exatamente. também conta muito para o futuro de um piloto. E Sim, acho que pode abrir muitas portas e muita exposição e abrir portas, e isso será sempre bom para todos nós, porque não será só ele a tirar vantagem disso, seremos todos nós. Claro, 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 E claro, claro. nós temos aqui o Ruben, nós ainda falámos há um bocado do caso do Speedy, do Paulo Gonçalves, que o Benfica já tinha sido patrocinador do Paulo. E o Ruben está aqui a deixar uma nota que o Vitória Setúbal já chegou a patrocinar também, neste caso. SSK, sim. Exatamente. Ou seja, os clubes SSK. já andaram para aí envolvidos. Sim. Não, o Sporting também patrocinou o César Campanisso, Sim. pelo menos aqueles assim que eu me lembro de repente. E temos, há mais clubes envolvidos normalmente com pilotos da terra, é natural, clubes de maior ou menor dimensão. Sim, mas, os motoclubes patrocinavam os pilotos, o Motoclube de Góis tem uma equipa, depois sim, vários também. pilotos da zona. Os motogalos aqui, Sim, aqui no norte, em mas termos de provas aqui, de motocross, sem dúvida. Até. Sim, mas aqui até estou a falar mais da malta do futebol, mas sim, acho que há vários clubes. Pois o Benfica também tinha uma Yama nos SSV, tinha sim senhor, e é gira essa história porque quem conduzia esse Yama nos SSV é um dos tratadores, treinadores das Águias. Sim. É verdade. Não sabia. Não sabia. Exatamente. Já aprendi alguma coisa. Eu agora não me lembro do nome dele, mas era esse a ligação. Há pouco que ele apareceu uma tinha com o Benfica, lá está. publicação dele. Viu há pouco tempo. O carro continua a ser. O SSV continua a ser para dizer Benfica de lado. Sim, sim, Continua. sim, sim. Sim. Mas Era sim, senhor. vamos a Eu ver. não, eu não me, eu não me choca, eu não me choca. Há malta que diz que não se mistura índios com cowboys e coisas, e o futebol com Ah. motas, e motas com o futebol. É desporto. Se olhar, a gente tem que olhar para a essência e é desporto. E Portanto, acho que para até mim. deviam apoiar mais. Claro, eu acho Já que que é um desporto, sim. quer um. O futebol, sem dúvida nenhuma, é o desporto rei, isso não há conversa de. Mas o motociclismo e o automobilismo, os desportos motorizados, também têm uma visibilidade muito grande. Sim, Atenção, sim. tivemos o Grande Prémio de Fórmula 1 da Holanda, tiveram 350 mil pessoas, nunca houve uma coisa assim deste género. Sim. 350 mil pessoas em. A Fórmula 1, sempre levou muita gente, mas acho que agora houve assim aquele boom enorme por causa daquela série da Netflix. Aquela Sim. série ajudou a impulsionar a Fórmula 1, Sim. sem dúvida. A primeira, porque a segunda já foi mais do mesmo e já não pegou. Já não pegou Sim. muito. Mas a E agora é só novelas. Muito enrolado. Sem dúvida. Pronto. Pois olha. Acho que da minha parte eu não quero acrescentar mais nada, a não ser agradecimentos ao Rui. Foi um espetáculo. E eu confesso que Olha. estávamos aqui um bocado estressados e nervosos antes de começar o podcast, mas depois isto fluiu de uma forma muito, muito fácil. O Rui também faz com que isso seja fácil. E espero que a gente depois tenha a oportunidade de voltar a ter aqui o Rui. Da próxima vez Quando quiserem. com o João. Porta aberta. E até o David, que o David hoje não pôde por motivos profissionais. E foi um gosto. E prometo que da próxima vez que me cruzo com o Rui, que vou cumprimentá-lo. Dia 28. Dia 28? Sim. Cá para cima? Claro, sabes que eu tenho um defeito que é ser viciado em corridas. Ótimo, ótimo. Ah, não, dia 28, não. Dia 28 à Baixa de Porto Alegre, espera, não. Não, então vais cá para baixo, então. Não, na Baixa de Porto Alegre. Então para baixo. Estou na Baixa de Porto Alegre, sim, não. Não, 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 não. Queria ir essa corrida, mas não vou para a Baixa de Porto Alegre, é verdade. Pronto. Se eu estiver por aí ou se o Rui estiver por aqui, fica combinado. Combinado, sem dúvida. Muito obrigado. Aberto, se Muito quiseres obrigado cá mesmo. vir, à vontade. Pronto. É, Também muito digo. Ah, é verdade. Parabéns ao Romeu. Foi campeão nacional. É verdade, esqueci-me. Deixa parabéns. Nacional. muito. O Romeu Leite, o Romeu Leite. O Romeu Leite foi campeão nacional. Já é campeão? Já. Eu também não havia muita dúvida, já. Pronto. Mas ainda faltam quatro corridas e já é campeão. Faltam quatro já, só. Não falta uma. Não, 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 faltam quatro. Duas de cada fim de semana. Falta um fim de semana no Estoril e um fim de semana em Portimão. Ó, Carlos, acho que Estou a estás falhar. adiantado. Eu já ouvi qualquer coisa que o Romeu tinha sido campeão, por isso é que já estou adiantado, mas também não é muita conversa, mas pronto. Eu Pronto. também estava. Mais uma vez, obrigado, Rui. Foi um espetáculo Obrigado, eu. isto e foi um prazer, foi um gosto imenso tê-lo aqui connosco. O prazer foi meu.
Ah, obrigado, até à próxima, quando quiserem. Obrigado. Tá, obrigado, Rui. Força. Abraço a todos. Obrigado, abraço. Bravo. Obrigado. Ao menos ligou logo.